Bom dia a todos e a todas que todos os vereadores e vereadoras presentes nessa casa hoje, todas as pessoas que estão abrilhantando nossa plenária e principalmente as pessoas que estão nos acompanhando via redes sociais da Câmara Municipal de Pindoretama. Iniciaremos agora a 20ª sessão ordinária da primeira sessão legislativa hoje, 13 de agosto de 2021. Peço à senhora secretária que faça a leitura da presença e ausência dos senhores e das senhoras vereadoras. Bom dia, senhora presidente, senhores e senhoras vereadoras e vereadores aqui presentes e todo o público que está nos assistindo, um bom dia. Gostaria de registrar aqui a presença, fazer a chamada dos vereadores aqui presentes. Vereadora Silvia Reis, Presente. vereador Cleuson, Presente. vereadora Sabrina Rocha, Presente. vereadora Gorete Cavalcante, Presente. vereador Célio Cipião, Presente. vereador Albanes Fiuza, Presente. vereador Ivonildo Lima, Presente. vereador Nego Bom, Presente. vereadora Adriana do Mansueto. Presente. Senhora Presidente, a ausência da vereadora Natália. Gostaria de informar que a ausência da vereadora Natália está justificada nessa casa. Havendo número legal, declaro aberta a 20ª sessão ordinária da primeira sessão legislativa da nona legislatura. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Pindoretama, iniciaremos nossos trabalhos nos moldes do artigo 77 do Regimento Interno. Gostaria de iniciar os nossos trabalhos, informando os senhores vereadores que encontram nas suas bancadas os projetos que irão ser votados hoje e também os projetos de lei que já votaram sancionados do Executivo. Gostaria de pedir à nossa secretária que passe a leitura das atas. Iniciaremos com a ata da 18ª sessão. Ok, senhora presidente. Ok. Nona legislatura, primeira sessão legislativa ordinária, ata da 18ª sessão ordinária. Aos 16 dias do mês de julho de 2021, às 9 horas e 30 minutos, reuniram-se os vereadores na Câmara Municipal, no plenário vereador Ari Nelson. A presente sessão foi transmitida aos munícipes de forma online na página oficial da Câmara no Facebook. Com base no artigo 23, parágrafo 1º do Regimento Interno, a presidente nomeou a vereadora Adriana do Mansueto para que secretariasse a sessão, tendo em vista a ausência justificada da primeira secretária Laís Suênia. Desta forma, eu, Adriana, secretária, conforme o artigo 75 do Regimento Interno, registrei a presença dos parlamentares: Gorete Cavalcante, Célio Cipião, Albanes Fiuza, Cleuson da Cocota, Silva Reis, Sabrina Rocha, Nego Bom, Natália Lima, Adriana do Mansueto e Ivonildo Lima. Havendo o número legal, a presidente, invocando a proteção de Deus em nome do povo de Pindoretama, declarou aberta a sessão nos moldes do artigo 77 do Regimento Interno. Ata. A ata da 17ª sessão ordinária foi lida e aprovada. Expediente. A presidente deu ciência do recebimento da mensagem de número 008/2021 do Poder Executivo, onde institui o programa de recuperação de créditos tributários ou não tributários. Refis e encaminhou forma regimental às comissões. Ato contínuo. Foi facultada aos parlamentares que gostaria de apresentar proposituras. Vereadora Silva Reis, sem proposituras. Vereador Cleuson reiterou indicação para realização da pavimentação em pedra tosca do loteamento Brisas. Vereadora Sabrina Rocha reiterou indicação sobre a manutenção da iluminação pública nas comunidades, em especial a comunidade do Mangueiral. E, por fim, reiterou indicação sobre o mantimento do atendimento médico no centro de reabilitação. Vereadora Natália Lima indicou ao Executivo
a instalação de lixeiras padronizadas nas ruas, praças e demais locais que se façam necessários no município. Subscrição do vereador Nego Bom. Presidência transferida ao vice-presidente Célio Cipião. Vereadora Gorete apresentou o projeto de lei que institui a Semana Municipal de Incentivo ao Aleitamento Materno no município e dá outras providências. E, por fim, indicou à prefeitura que seja realizada a implantação de salas de amamentação nas unidades de saúde da sede EMA, Pratiús e Capim de Roça. O presidente recebeu o projeto de lei, encaminhou às comissões, na forma regimental. Presidência retomada pela vereadora Gorete. Vereador Célio Cipião indicou à prefeitura que seja realizada a reforma na escola Joaquim Nunes Vieira, localizada no distrito Capim de Roça. Vereador Albanes Fiuza reiterou indicação para que seja realizada a reforma da creche na comunidade do sítio Rodeador. Reiterou que seja realizada a conclusão do calçadão do sítio Ema e reiterou pedido de pavimentação asfáltica nas ruas Paulo Yamazaki, Alves Nácio e José Franco. Reiterou a pavimentação em pedra tosca na rua José Franco até o loteamento Green Club. Reiterou o pedido de substituição da energia monofásica para trifásica na localidade do sítio Rodeador. E, por fim, reiterou o pedido para padronização dos quiosques da entrada do sítio Ema. Vereador Ivonildo Lima reiterou indicação sobre a pavimentação. Em pedra tosca, na rua que liga, na via que liga o sítio Ema ao sítio Araújo. Reiterou indicação sobre a pavimentação em pedra tosca na localidade do sítio Barrocão. Reiterou a reforma e ampliação da escola Pedro Ricardo da Silva, localizada no sítio Correia. E, por fim, reiterou a indicação da substituição da energia monofásica para trifásica e a substituição das lâmpadas de LED na comunidade do sítio Correia. Vereador Nego Bom indicou à prefeitura, através da Secretaria da Educação, Cultura e Juventude, para que a cultura cigana seja inserida nas ações práticas da coordenação de cultura do município. Vereadora Adriana do Mansueto reiterou requerimento aprovado nesta casa, onde pede que seja instalada a tribuna popular no plenário desta Câmara, com a máxima urgência. No decorrer da sessão, todas as proposituras foram recebidas pela mesa e encaminhadas na forma regimental. Ordem do dia, sem matérias para deliberações, considerações finais. Vereadora Silva Reis cobrou ações para o funcionamento do Centro de Artesanato do EMA. Cobrou ações de esportes nas comunidades, a contratação das agentes comunitárias de saúde e ações para o retorno das aulas presenciais no município. Vereador Cleuson da Cocota ressaltou a importância da geração de empregos para a economia municipal e fez cumprimentos. Vereadora Sabrina Rocha considerou a importância das políticas públicas contra a violência da mulher. Cobrou sobre ações na saúde e contratação das ACS. Vereadora Natália Lima convidou a todos para a palestra do Programa Estadual de Apoio à Vítima de Violência, que acontecerá no dia 5 de agosto de 2021, quinta-feira, às 9 horas, na Câmara Municipal, vereador Ari Nelson. Vereador Célio Cipião salientou sobre o dever dos profissionais da área de saúde realizar o bom atendimento à população e cobrou medidas para geração de emprego e renda. Utilização do local da antiga Nortec para futuros projetos industriais. Vereador Albanes Fiuza fez os cumprimentos, dando ênfase às ações realizadas pelo Executivo. Até então, felicitando as grandes realizações. Vereador Ivonildo Lima comentou a importância dos agentes de saúde e agentes de endemias. Comentou sobre a frente parlamentar no FENARAS e FENASSE e as conquistas do piso salarial garantido a estas categorias para 2022 a nível federal. Vereador Nego Bom cobrou contratação das ACS, a importância das mesmas na realização do acompanhamento do peso e medida para os benefícios do programa Bolsa Família. Vereadora Adriana do Mansueto
gratulou a presidente Goretti pela condução e sensibilidade nas atividades do Legislativo, a importância do trabalho nas comissões. Fez os cumprimentos. Encerramento. O inteiro teor da sessão está disponível na página oficial da Câmara do Facebook. Nada mais havendo a tratar, a presidente fez os cumprimentos, os encaminhamentos regimentais e encerrou os trabalhos às 11 horas e 42 minutos. E Adriana do Mansueto lavrou a presente ata como ordena o artigo 90 do Regimento Interno, onde, após aprovada, seguirá assinada pela presidente da Câmara, pela primeira secretária e demais vereadores. Okay. Ata em discussão e votação. Quem aprovar, fique como está. Ata aprovada. Peço à senhora secretária que faça a leitura da ata da 19ª sessão. Ok. Ata da 19ª sessão ordinária. Aos 6 dias do mês de agosto de 2021, às 9 horas e 30 minutos, reuniram-se os vereadores na Câmara Municipal, no plenário vereador Ari Nelson. A presente sessão foi transmitida aos munícipes de forma online na página oficial da Câmara no Facebook. A presidente iniciou esclarecendo que a presente sessão teria uma pauta única, designada à apreciação das contas de governo do exercício de 2013, então prestadas pelo ex-prefeito Valdemar Araújo da Silva Filho, considerando o parecer prévio número 0032/2019, emitido pelo Tribunal de Contas do Estado do Ceará, TCE. Eu, Laís Suênia, primeira secretária, conforme o artigo 75 do Regimento Interno, registrei a presença dos parlamentares Gorete Cavalcante, Célio Cipião, Laís Suênia, Albanes Fiuza, Cléusson da Cocota, Silva Reis, Sabrina Rocha, Nego Bom, Natália Lima, Adriana do Mansueto e Ivonildo Lima. Havendo um número legal, com a presença unânime dos parlamentares, a presidente, invocando a proteção de Deus em nome do povo de Pindoretama, declarou aberta a sessão nos moldes do artigo 77 do Regimento Interno. Ata. Leitura da ata dispensada, conforme o artigo 79 do Regimento da Casa. Ato contínuo. Foi passada a palavra à procuradora da Câmara Municipal, a senhora Celisa Brito, para que fizesse alguns esclarecimentos sobre o processo de julgamento das contas. E assim foi feito. A presidente informou ainda que o ex-prefeito Valdemar Araújo foi notificado para caso quisesse apresentar defesa, respeitando a ampla defesa e o contraditório. Questionou se o mesmo estaria presente ou se havia alguém com poderes legais para representá-lo. Não havendo manifestação, deu-se sequências aos trabalhos. Ordem do dia. Foi feita a leitura do parecer da Comissão de Finanças e Orçamento, tendo a relatora Adriana Albino justificado a ausência no dia da reunião da comissão. E o relator designado, Ivonildo Lima, apresentou parecer pela desaprovação das contas, divergindo o então presidente da comissão, Cléusson da Cocota, votou em desacordo com o relator. Ato contínuo, pautou-se a ordem do dia com a votação do parecer prévio de número 0032/2019, emitido pelo Tribunal de Contas do Estado do Ceará, TCE. Explicou assim a presidente que a votação seria pela aprovação ou desaprovação do então parecer do TCE, bem como que o mesmo só não prevalecia caso houvesse desaprovações por 2/3 dos parlamentares, qual seja, 8 votos. Discussão. Vereadora Silva Reis fez comentários sobre o dever da Câmara na apreciação e deliberação das contas. Aprovou sobre o sopesamento das irregularidades constatadas, a convalidação do empréstimo e excepcionalidade, como regra, voltado questões das ressalvas. Vereador Cléusson da Cocota, sem discussão. Vereadora Sabrina comentou que a atribuição da Câmara no julgamento das contas se demonstrou a favor ao parecer do TCE. Vereadora Natália Lima fez a leitura da emenda do parecer do TCE. Vereadora Laís Suênia apontou o reconhecimento das irregularidades do próprio Tribunal de Contas em relação aos créditos adicionais do ODESM e INSS. Vereadora Goretti relembrou sobre diversas denúncias
que ela apontou em mandatos anteriores no governo municipal. Reconhece a gravidade das irregularidades encontradas no processo de prestação de contas. Vereador Célio Cipião baseou o caráter orientador do parecer prévio quanto às irregularidades apresentadas sobre os créditos adicionais do Odécimo e INSS. Vereador Albanes Fiuza salientou a importância do caráter de julgamento das contas dos ex-prefeitos realizado pela Câmara. Vereador Ivonildo Lima justificou sobre sua designação para ser o relator da comissão na análise do parecer. Considerou ainda o parecer do Ministério Público de Contas do TCE do Ceará, que reconhece as irregularidades como de natureza grave. Vereador Nego Bom, sem discussão. Vereador Adriano Mansueto, sem discussão. Votação. A presidente facultou a seus pares a votação aberta, seguindo a ordem da mesa, quem estaria pela aprovação ou desaprovação do parecer prévio de número 0032/2019, emitido pelo Tribunal de Contas do Ceará, TCE, do exercício de 2013. Vereadora Silva Reis, aprovação. Vereador Cleuson, aprovação. Vereadora Sabrina, aprovação. Vereadora Natália, desaprovação. Vereadora Laís Suênia, desaprovação. Vereadora Gorete, desaprovação. Vereador Célio Cipião, desaprovação. Vereador Albanes, abstenção. Vereador Ivonildo, desaprovação. Vereador Nego Bom, aprovação. Vereadora Adriana do Mansueto, aprovação. Contabilizou-se ao final o resultado de 5 votos pela aprovação, 5 pela desaprovação e 1 abstenção. Informou então a presidente que o resultado não atingiu o quórum qualitativo de 2/3 dos vereadores, ou seja, 8 votos para que o parecer não prevaleça. Fica aprovado o parecer prévio de ordem 0032/2019, emitido pelo Tribunal de Contas do Estado do Ceará, da forma como se encontra. Encerramento. O inteiro teor da sessão está disponível na página oficial da Câmara no Facebook. Nada mais havendo a tratar, a presidente fez os cumprimentos, os encaminhamentos e encerrou os trabalhos às 10 horas e 24 minutos. E eu, Laís Suênia, lavrei a presente ata, como ordena o artigo 90 do Regimento Interno. Após aprovada, seguirá assinada pela Presidente da Câmara, pela Primeira Secretária e demais vereadores. Ok. Ata da 19ª sessão em discussão e votação. Quem aprovar, permaneça como está. Ata aprovada. Passamos ao expediente com os informes. Eu gostaria de iniciar com o informe que eu recebi da Prefeitura Municipal. Eu vou ler para vocês. Com os cumprimentos de estilo, venho através deste convidá-la juntamente com seus pares para participar de audiência pública de construção do Plano Plurianual, PPA, para 2022 a 2025, que se realizará no dia 18 de agosto, às 8 horas, no auditório da Secretaria Municipal de Educação. Então, assim, eu irei mandar oficialmente para todos vocês, só antecipando. Recebemos 3 mensagens do Executivo, que eu vou ler os enunciados e encaminhar as comissões para que o trâmite seja seguido. É a mensagem 9, 10 e 11 do Executivo. Mensagem 9. Tenho a honra de encaminhar por intermédio de Vossa Excelência a elevada deliberação dessa nobre Câmara Municipal o incluso projeto de lei que faculta o envio da prestação de contas mensal do Executivo à Câmara Municipal em documentos digitais e da outras providências. Então, encaminho as comissões a mensagem 09. Mensagem 10. Tenho a honra de encaminhar, por intermédio de Vossa Excelência, a elevada deliberação dessa nobre Câmara Municipal, o incluso projeto de lei que dispõe sobre a remissão de dívidas oriundas de tarifas ou preços públicos relativamente às obrigações contraídas durante a pandemia da Covid-19, no ano de 2021 e da outras providências,
encaminho a mensagem 010 às comissões. E a mensagem 011, tenho a honra de encaminhar por intermédio de Vossa Excelência a elevada deliberação desta nobre Câmara Municipal, o incluso projeto de lei que dispõe sobre a criação e denominação do Centro de Educação Infantil, professora Lúcia de Oliveira Araújo, e da outras providências, encaminhada às comissões. Gostaria de pedir ao Vinícius que entregue aos senhores e senhoras vereadoras as mensagens que foram às comissões no dia de hoje, 13 de agosto. Passamos agora a palavra aos senhores e senhoras vereadoras para as suas proposituras. Vereadora Silvia, sua propositura de hoje. Bom dia, presidente. Bom dia a todos que nos assistem. Hoje, sem proposituras. Vereador Cleuson. Bom dia, nobres vereadores, vereadoras, ao público aqui presente, ao que nos assiste nas redes sociais, a todos que fazem a Câmara, a nossa procuradora. Eu queria só reiterar aqui, nobre presidente, alguns requerimentos a respeito do ponto dos mototáxis, certo? Que já foi concluído um, e inclusive eu estive com ele esses dias, estão nos cobrando, né, a pintura e a construção do banheiro, e também a marcação do ponto dos taxistas, né? Que foi um pedido nosso, e os taxistas também estão nos cobrando, que é a marcação com o nome da sinalização. Então, eu queria só reiterar esses dois requerimentos que foi colocado nessa casa. Obrigado. Ok, senhor vereador. Vereadora Sabrina. Bom dia, senhora presidente, senhores e senhoras vereadores e vereadoras, ao público aqui presente, aos funcionários da casa e também ao público que nos acompanha pelas redes sociais. Tenho um requerimento. Nos termos do artigo 116 do Regimento Interno, submeto a este plenário para deliberação, amparada pelo artigo 29 da Lei Orgânica Municipal vigente, a convocação do secretário municipal da pasta do Meio Ambiente e Desenvolvimento Agropecuário, com urgência para prestar esclarecimentos, informações e a motivação acerca das inúmeras podas drásticas realizadas no centro e distritos do município de Pindoretama. Nos últimos meses, percebe-se que a Prefeitura Municipal, por meio de suas secretarias, tem realizado diversas podas, e aparentemente drásticas, em todos os municípios. Fato este que tem causado muitos questionamentos por parte da população e dos moradores. A prática da poda drástica é crime ambiental, vez que infringe o artigo 49, Lei dos Crimes Ambientais. Por último, para a ciência, conforme reza a redação do parágrafo único, artigo 29 da Lei Orgânica Municipal, a falta de comparecimento do secretário municipal ou diretor equivalente sem a justificativa razoável será considerado desacato a esta Câmara. Poder Legislativo Municipal, 13 de agosto de 2021. Vereadora, requerimento? Isso. Certo. Você Não. tem mais? Eu gostaria de... Mas vamos colocar logo, tá certo? Eu farei de forma verbal. Na verdade, um requerimento, um projeto aliás, uma indicação acerca da estrada, do calçamento do Mangueiral, que liga, né, o Capim de Roça, que inclusive, assim, a população tem nos questionado muito, nós já estamos no mês de agosto, inclusive o prefeito, quando era vereador, cobrava muito sobre aquela estrada, sobre aquele calçamento. E realmente é uma situação, quem conhece sabe, que é uma situação que não tem como mais, porque, enfim, diversas pedras têm ocasionado prejuízo às pessoas que utilizam daquela via. Então, assim, a gente pede com a máxima urgência que seja reparado de alguma forma, se ninguém sabe se a prefeitura tem algum projeto para ali, enfim. Mas que seja dado ciência à população para que a gente possa também dizer o que é que a prefeitura está fazendo de fato, né, efetivamente, para que contorne aquela situação. Eu vou colocar o seu requerimento, vereador. Presidente, só questão de fazer uma observação no projeto de indicação da vereadora Sabrina. Vereadora, só para informação, tem uma equipe já hoje lá fazendo esse trabalho. Inclusive que os vereadores também têm falado muito daquele calçamento. Infelizmente, o calçamento não foi bem feito e com a circulação de veículo e as pedras vão se saltando, mas já está lá. Eu estou dizendo para você porque o pessoal já está lá, certo? Para fazer o trabalho. Então, ótimo. Certo?
E outra coisa, nós temos ali, quase garantido, não vou dizer que é garantido, mas em breve nós teremos uma surpresa ali para aquela região. Só por questão de informação, o vereador, que eles já estão, ontem eles estiveram no capim de roça e foi onde a gente falou sobre isso, né? Você sabe a dificuldade dos motoqueiros, né? Do próprio carro, até a gente que passa ali com a dificuldade com grande, certeza. E ele já está com a equipe lá para poder fazer aquela recuperação daquele calçamento. Pronto, obrigado, vereador. E seria bom, pode até sugerir também que seja, né, divulgado que está sendo feita a ação, enfim, porque a população realmente nos cobra e é importante a gente dar esse retorno. Eu vou colocar o seu requerimento, o primeiro requerimento, em discussão e votação. Vereadora Silvia, para discutir e votar. Primeiro eu queria pedir aí a oportunidade à vereadora Sabrina para subscrever o requerimento 1, né, e parabenizar, realmente já faz algum tempo que a população nos procura em relação às podas drásticas que acontecem. Enfim, a gente entende até que algumas árvores sejam necessárias por conta de acumular parasitas. Enfim, essa reclamação começou quando estavam na Avenida Capitão Nogueira. E aí a gente ficou aguardando, mas a gente vê o município, entre aspas, né, todo pelado. E ficou mais quente, então até as casas ficaram mais vulneráveis à ação dos ventos. E para além disso, tem os impactos ambientais, tendo em vista que as árvores são habitat natural dos pássaros, né? Enfim, esses pássaros estão migrando para onde? Então as consequências estão muito sérias, inclusive a retirada das árvores ali ao entorno do ginásio do Capim de Roça, segundo avaliações, sofreu um impacto bem maior da ventania, tendo em vista que tinha um paredão de árvores. Não estou questionando aqui se era necessário retirar, mas todas no mesmo momento. E o pior é a questão, tipo, não tem uma explicação, nenhuma divulgação ou publicação da política ambiental que está sendo aplicada no município para a poda dessas árvores. Sem mais. Vereador Cleuson. Sem discussão. Vereadora Laís. Sem discussão. Vereador Célio. Sem discussão. Vereador Albanes. Sem discussão. Ivanildo. Sem discussão. Vereador Negubon. Sem discussão. Vereadora Adriana. Para votação, como vota a vereadora Silvia? A favor. Vereador Cleuson. A favor. Vereadora Laís. A favor. Vereador Célio. A favor. Vereador Albanes. Vereador Ivanildo. Vereador Negubon. A favor. Vereador Adriana. Requerimento da vereadora Sabrina aprovado. Agradecer aos meus pares. E é importante, né, que o secretário venha com a máxima brevidade, dentro do prazo legal, e preste esse esclarecimento, qual foi a motivação, se existe essa motivação, porque, enfim, quando as pessoas questionam os funcionários que vão fazer lá a operação, efetuar a poda, não sabem informar e só dizem que estão recebendo ordem. E eu acho que a gente precisa do mínimo de transparência e de satisfação a nossa população. Por que está desse jeito? A Praça do Capim de Roça, a Praça do Fora, ficou uma coisa horrível. É um espaço que as pessoas utilizavam para caminhar, utilizavam para esperar o carro da praça. Enfim, as pessoas não têm mais esse espaço. Uma praça quente, feia, ficou muito feia. Não é uma poda bonita. Ficou uma coisa assim, realmente, que a gente lamenta e espera que exista uma justificativa plausível para essa ação feita por parte da prefeitura. Obrigado. Inclusive, senhora vereadora, o secretário do meio ambiente vem aqui dar explicação que tem um engenheiro lá, né, que acredito que tenha feito um estudo, e a questão que a Silvia falou dos pés de oiti, que é uma planta nativa, né, cortaram a planta. Graças a Deus, que ninguém. Primeiro agradecer a Deus, que naquele momento, por ser decepado aqueles galhos, veio com que o ginásio viesse ao chão. Graças a Deus, nego bom, que não tinha criança debaixo do ginásio, né? Fez com que, embora que eu concorde com o requerimento, tanto que eu votei a favor, Sabrina, mas foi um momento que o ginásio, além de já estar em março, com laudo condenando, né,
Tem a documentação, inclusive eu tive acesso à documentação, que veio acontecer isso para não acontecer com nosso ente querido ali do Capim de Roça, né? Vereadora Laís, suas proposituras de hoje. Ok. Tem uma propositura, né? E. Abaixo. Excelentíssima senhora presidente, nos termos dos artigos 113 e 114 do regimento interno desta augusta casa, indico à Prefeitura de Pindoretama, por meio da Secretaria de Infraestrutura e Serviços Públicos, que seja feita a encanação para a água, ligando o poço da localidade do sítio Minhocas para o ginásio dessa localidade, né? Enfim, fazendo uma visita lá no sítio Minhocas, né, a comunidade me pediu para que conversasse com o senhor secretário de obras, né, que é o Eli, para que fizesse essa ligação do poço que tem no colégio para o ginásio, né, que fica ao lado do colégio, porque as crianças vão praticar esporte lá no ginásio e não tem nem como lavar as mãos. Lá tem uma caixa d'água que também precisa que seja feita uma avaliação para ver se essa caixa ainda está em condições de receber a água, né? E que faça o mais rápido possível essa encanação, porque as crianças não têm como lavar as mãos, não têm como lavar o rosto, né? E assim, às vezes acontece eventos lá no ginásio, tem que ficar pegando água com balde. E se lá tem uma caixa, e é bem próximo, né? O colégio do ginásio, então como é bem próximo, então dá demais assim, para fazer o mais rápido possível esta ligação, esta encanação do colégio para o ginásio. E também quero reiterar, né, o meu requerimento, que coloquei no mês, acho que foi, acredito, no mês de março, que eu coloquei um requerimento aqui pedindo a reforma urgente do ginásio do Capim de Roça. Infelizmente, né, não houve recurso para que o prefeito pudesse fazer essa reforma e acabou acontecendo o que aconteceu, né? Então, eu quero só reiterar esse meu requerimento e também fazer um requerimento verbal pedindo a iluminação, mais uma vez, da rua Joaquim Cesário de Menezes, aqui no centro de Pindoretama. Ainda continua sem iluminação, já recebi vários questionamentos dos moradores daquela rua pedindo que se faça urgente a iluminação, para que evite assaltos, né? Fica muito escuro à noite quando as pessoas saem de casa para voltar. E é uma rua bem no centro, né? Não sei o custo que é fazer, colocar um posto o mais rápido possível e uma iluminação para melhor favorecer a vida dos moradores. Muito obrigada. Recebo sua indicação e encaminho aos órgãos pertinentes para que possam as providências serem tomadas. Gostaria de passar a presidência para o vereador Célio, porque eu tenho uma propositura a apresentar. Pode apresentar, senhora vereadora. Eu tenho um projeto de resolução, encaminhar essa casa. Dispõe sobre a criação da Procuradoria da Mulher no âmbito da Câmara Municipal do município de Pindoretama e da outras providências. A Câmara Municipal de Pindoretama resolve. Artigo 1º. Criar a Procuradoria Especial da Mulher tem a finalidade de zelar pela participação das vereadoras nos órgãos e atividades da Câmara Municipal em colaboração com a mesa diretora. Artigo 2º. Procuradoria Especial da Mulher será constituída com uma Procuradora Especial da Mulher e duas Procuradoras Adjuntas designadas pela Presidência da Câmara de Pindoretama a cada 2 anos no início da sessão legislativa, observando tanto quanto possível o princípio da proporcionalidade partidária. Parágrafo único. As Procuradoras Adjuntas terão designação de primeira e segunda e, nessa ordem, substituirão a Procuradoria Especial da Mulher em seus impedimentos e colaborarão no cumprimento das atribuições da Procuradoria. Artigo 3º. Compete à Procuradoria Especial da Mulher
receber, examinar e encaminhar aos órgãos competentes denúncias de violência e discriminação contra a mulher. Fiscalizar, acompanhar a execução de programas do governo municipal que visem a promoção da igualdade de gênero, assim como a implementação de campanhas educativas e antidiscriminativas do âmbito municipal. Cooperar com organizações locais, nacionais e internacionais, públicas e privadas, voltadas à implementação de políticas públicas para as mulheres. Quarto, promover pesquisas, seminários, palestras e estudos sobre a violência e discriminação contra a mulher, bem como acerca do seu déficit de representação na política, inclusive para fins de divulgação pública e fornecimento de subsídio às comissões técnicas da Câmara Municipal de Pindoretama. Artigo 4º. Toda iniciativa provocada ou implementada pela Procuradoria Especial da Mulher terá ampla divulgação pelos meios de comunicação da Câmara Municipal. A mesa diretora baixará atos complementares necessários à execução dessa resolução. As despesas decorrentes da execução dessa resolução correrão por conta das dotações orçamentárias próprias suplementadas, se necessário. Essa resolução entra em vigor na data de sua publicação, devendo a nomeação das vereadoras que irão compor a Procuradoria Especial da Mulher ocorrer no período de 10 dias após a publicação dessa resolução. Gostaria de fazer a minha justificativa. O projeto de resolução em tela visa criar, no âmbito da Câmara Municipal de Pindoretama, uma procuradoria temática para discutir e alavancar políticas de gênero no Legislativo Municipal. A Procuradoria Especial da Mulher tem o intuito princípio de proteger os direitos das mulheres brasileiras, especialmente contra a violência e discriminação. Instituída em 2009 na Câmara dos Deputados, a Procuradoria Especial da Mulher está se disseminando por todo o país e sendo implantada em várias assembleias legislativas e câmaras municipais. A Procuradoria Especial da Mulher, no âmbito do Legislativo Cearense, foi implantada no ano de 2013. Nasceu a necessidade e a Casa está cumprindo suas funções principais, fiscalizando os direitos e representando a mulher cearense. Sabe-se que, embora mais da metade da população brasileira e mais de 52% do eleitorado nacional seja composto por mulheres, o índice de representação é ínfimo ainda. Na contramão do país, esta Câmara tem representatividade expressiva feminina, contando com um parlamento em sua maioria de mulheres, um exemplo dos novos tempos. Isso me orgulha demais. Na questão social, a Procuradoria vai à frente, pois poderá participar ativamente no combate à violência e discriminação contra a mulher, fazendo ecoar as vozes parlamentares contra todo tipo de violência, seja ela física, moral e psicológica, bem como apoiando a realização de campanhas educativas e antidiscriminatórias e fiscalizando a implantação de projetos e programas em favor das mulheres. Por fim, criação da Procuradoria Especial da Mulher nessa Casa Legislativa é apenas um passo em prol da defesa das mulheres da nossa cidade e um projeto de grande relevância aos interesses da sociedade. Faço o exposto, conto signatário com a colaboração dos nobres pares para aprovação dessa matéria. É isso, senhor presidente. Senhora vereadora, encaminho o projeto de resolução às comissões pertinentes. Pronto, só uma parte, eu queria aqui agradecer, né, porque na verdade a gente fez uma indicação 21 de maio, né, a presidente, que era para justamente implementar a Procuradoria Especial da Mulher. Então a gente fica muito feliz em já ter aí a nossa indicação sendo atendida, é o que a presidente, né, no momento vereadora falou, a importância da representatividade para que a gente possa barganhar ainda mais pelos nossos direitos. Então a gente fica feliz, Pindoretama só tem a ganhar, né, com a implementação dessa procuradoria. Obrigada, presidente. Obrigada, vereador. Ok. Faço a presidência novamente, a senhora vereadora Goretti. Vereador Célio, o senhor apresente suas proposituras. Sem propositura. Vereador Albanes. Bom dia, senhora presidente, senhoras e senhores vereadores, a todos que nos assistem pelas redes sociais, aos amigos aqui presentes.
Senhora presidente, eu tenho de forma verbal um projeto de indicação. Que seja feita a pavimentação asfáltica da rua Olga Vale Albino até aqui a rua Firmino Crisóstomo, certo? Eu já fiz a solicitação até lida agora há pouco pela senhora secretária, na pavimentação asfalto na rua Paulo de Amazaco, na rua Alves Inácio, rua José Franco, e para fechar e dar continuidade a esse trabalho, a rua Olga Vale. Ok, senhora presidente? Ok, senhor vereador. Indicação será encaminhada. Pois não, senhora presidente. E gostaria também de agradecer ao prefeito municipal, José Maria Mendes, por atender dois pedidos de indicação, que foi a construção do chafariz da rua Alves Inácio, já concluído, e uma parte do calçamento da rua José Franco, que agora, no momento, está sendo concluído. Quero agradecer e pedir permissão a Vossa Excelência, que eu tenho um médico marcado agora às 10h40, para me sair da sessão. Muito obrigado e a todos um bom final de semana. Ok, vereador, disponha. Vereador Ivanildo Lima. Severino, né? Suas proposituras. Bom dia, senhora presidente, bom dia, senhores vereadores, senhoras vereadoras, ao público que nos assiste através das mídias sociais, ao público aqui presente, na pessoa do nosso amigo Diquim. Tenho dois projetos de indicação, nobre presidente, verbal. Primeiro projeto de indicação, quero indicar aqui a Prefeitura Municipal de Pindaretama, através da Secretaria de Infraestrutura e Serviços Públicos, que seja realizada a reforma, né, do ginásio da comunidade do sítio Correia. E vou justificar. No início do ano, sabemos que ainda estamos num momento de pandemia, fiz um ofício, né, à Secretaria de Esporte e também na pessoa do secretário de Infraestrutura ali, né, pedindo uma reforma naquela localidade, naquele prédio, né, esportivo. E agora mesmo eu estive com o secretário de esporte, Marcelo, e levei essa demanda, o pedido da população, da comunidade, que já está voltando às atividades, né, esportivas, e lá o nosso ginásio lá, ele está precisando de uma reforma, inclusive, que seja colocado umas redes de proteção, porque as bolas, quando estão jogando, elas passam, né, e ficam quebrando os telhados dos vizinhos, né, da casa dos vizinhos. Então, atendendo aqui um pedido da comunidade, esse é um projeto de indicação, nobre presidente. E tem um segundo. Ok. Indica a Prefeitura Municipal de Pindaretama, através da Secretaria de Serviços Públicos, né, de Infraestrutura e Serviço Público, que seja realizado a construção de uma passagem molhada na comunidade do Rudiador, né, na estrada que liga Rudiador ao Lagadiço Seco. Justificativo. Há anos que aquela população, estive agora no momento de recesso, né, da Câmara, eu estive lá visitando a pedido da população, um domingo desse, e fiz uma trajetória entre sítio Rudiador ao sítio Alagadiço Seco. E lá tem uma estrada, né, que há muitos anos é promessas e nunca foi feita essa passagem molhada. E eu queria aqui solicitar do novo prefeito, inclusive já até passei para ele, já passei para o secretário essa demanda, né, a pedido da população, daquela comunidade, porque o trânsito fica melhor. Então, que seja realizada uma passagem molhada, e naquela passagem aproveitar e fazer uma estrada para ligar Rudiador ao sítio Alagadiço Seco. No momento é só isso, nobre presidente. Ok, senhor vereador. Recebo suas indicações e serão encaminhadas aos órgãos competentes. Vereador Negubon, suas proposituras. Bom dia aos nobres vereadores, bom dia, presidente. Bom dia ao público que está nos assistindo, o público de casa. Bom dia a todos os ciganos de Pindaretama. Hoje, sem propositura,
mas queria entregar sobre os projetos que já coloquei na Câmara para agilidade aos processos. Ok, vereador. Vereadora Adriana, suas proposituras. Bom dia, senhora presidente, bom dia aos pares aqui presentes, ao público da Câmara e ao povo que nos assiste pelas redes sociais. Sim, senhora presidente, uma propositura. Mas antes de eu fazer essa leitura dessa propositura, eu gostaria de falar do tamanho da felicidade que eu estou de receber o projeto hoje do Executivo, que é a mensagem 009, de 5 de agosto. Eu gostaria de, primeiramente, parabenizar a equipe de projetos da Prefeitura, né, pela sensibilidade de entender que nós vivemos uma era diferente, a era da tecnologia, que a gente precisa, de fato, diminuir essa utilização de papel, né, e dizer da importância que é de manter essa ideia também aqui na Câmara, né? A gente tem um acervo muito antigo e que a gente precisa. Quando eu vi o projeto, foi só do que eu me lembrei, senhora presidente. Digitalizar o arquivo que nós já temos aqui e que muitas vezes o rato vem roer, né? Que daqui a pouco a gente vai ter documento prejudicado por conta dos bichos, né? Que a gente sabe do que o tempo faz com o papel. Então, assim, muito feliz, assim, o projeto é maravilhoso e era importante, senhora presidente, a gente amadurecer a ideia para cá, para a Câmara. Já vai. Né? Já é um reflexo. Sim, uma propositura hoje, né? Câmara Municipal de Pindoretama, vereadora Adriana Albino, projeto sem numeração, /2021. Senhora presidente e demais membros desta augusta Casa Legislativa, venho por meio deste apresentar um projeto de indicação, observando que estabelece o regimento interno da Câmara Municipal de Pindoretama, sugerir ao senhor prefeito, chefe do Executivo Municipal, que seja realizado rateio nos recursos do Fundef, Fundo de Desenvolvimento do Ensino Fundamental, em 60% para todos os profissionais da educação de Pindoretama que trabalharam no período que está sendo discutido na Justiça Federal, e 40% para as melhorias das unidades escolares de Pindoretama. Justificativa. Senhores e senhoras vereadoras, o projeto de indicação ora apresentado perante esta colenda Casa Legislativa se deve ao fato de que existe na Justiça Federal, já há um grau de recurso em Recife, Pernambuco, uma ação judicial discutindo sobre diferenças de valores a mais a serem pagas pela União Federal para o município de Pindoretama referente ao antigo Fundef. Já há uma decisão favorável ao município de Pindoretama de primeiro grau. Assim, a presente indicação é no sentido de que 60% desses recursos sejam destinados exclusivamente para os profissionais da educação que elaboraram naquela época aqui neste município, e 40% sejam para melhorias nas unidades escolares do nosso município. Trata-se de uma demanda necessária e urgente para que seja realizado o quanto antes, pois tal pedido valoriza ainda mais os profissionais da educação de Pindoretama. Assim sendo, peço a meus pares que aprovem o projeto de indicação nos termos propostos. Pindoretama, 13 de agosto de 2021. Maria Adriana Silva Albino, vereadora desta casa. Sem mais proposituras, senhora presidente. Vereadora Adriana, sua indicação será encaminhada ao gabinete do prefeito. E comentando também a mensagem 009 do prefeito, que você pautou aí, realmente eu também fiquei muito satisfeita e quero dizer que essa casa também já está amadurecendo. Nós necessitamos de um arquivo modernizado para receber as pastas do Executivo e, se Deus quiser, as pastas vêm agora em meio digital, para que aqui, inclusive, a gente facilite a vida do vereador, que às vezes o vereador pede uma informação aqui e a gente demora, porque nós precisamos digitalizar pasta por pasta para poder encaminhar o vereador. Então, assim, nós, inclusive, temos solicitação de alguns vereadores e alguns vereadores pedem um volume de pastas grande e aí isso demora um tempo, digitalizar pasta por pasta para poder... Porque, assim, é ecologicamente correto, a gente evita xerox nessa casa. Isso, na verdade, senhora presidente, o que a gente precisa, de fato, é só se
preparar, né? A gente tem que se preparar para o que o futuro tem a nos oferecer. Então, assim, a gente tem que modernizar essa casa, a gente tem que deixar ela no ponto mesmo, o executivo tem que acompanhar, tem que ser uma parceria e só quem tem a ganhar com isso é o povo. Porque o povo vai poder chegar aqui, dentro em breve a gente vai ter uma tribuna popular. Se Deus quiser. Se os meios e as mídias estiverem todas digitalizadas, a gente pode ter o ponto eletrônico, a gente pode ter as transmissões realizadas com equipamentos na Câmara digitalizados que vão ajudar tanto ao povo quanto ao vereador no trabalho dessa casa. Então, muito feliz hoje com a proposta do executivo. Muito bem. E eu também fiquei muito satisfeita que o trabalho aqui vai ficar bem mais leve, mais ágil, né? Então, assim, vamos passar agora para a ordem do dia, pedir à senhora secretária que faça a leitura do projeto de resolução, alguns projetos que já tramitaram nas comissões, já têm pareceres, e nós vamos agora para a nossa apreciação em plenário. Senhora secretária, gostaria que a senhora fizesse a leitura dos projetos que estão sobre sua mesa, iniciando pelo projeto de resolução 01 de 2021. Câmara Municipal de Pindoretama, parecer conjunto da Comissão de Finanças e Orçamento e Comissão de Justiça e Redação. Projeto de resolução de número 1/2021, de 9 de julho de 2021, de autoria da ilustre vereadora Gorete Cavalcante. Ementa, constitui comissão especial de vereadores para atualização do regimento interno da Câmara Municipal de Pindoretama e da outras providências. Administrativo e constitucional, proposta de projeto de resolução de ordem da excelentíssima senhora vereadora Gorete Cavalcante. Legalidade e constitucionalidade do projeto de resolução número 1/2021. Relatório. O presente projeto de resolução é da autoria da excelentíssima vereadora Gorete Cavalcante, que através da constituição de uma comissão especial voltada para o estudo e revisão do texto normativo que rege esta Casa Legislativa, tem por intenção formular dispositivos regimentais que promovam a atualização e modernização do regimento interno da Câmara Municipal de Pindoretama. Devidamente justificada, a propositura foi encaminhada a esta Comissão de Finanças e Orçamento para que, nos termos do artigo 48 do regimento interno, seja emitido o devido parecer quanto aos aspectos orçamentários cabíveis ao projeto apresentado. E o relatório, fundamentação, analisando detidamente o escopo da proposição, resta evidenciado que o intuito do legislador cinge-se em constituir comissão especial voltada ao estudo e revisão do regimento interno desta augusta casa. Acrescentado em seu artigo 4º que as despesas decorrentes da execução da presente resolução correrão à conta da dotação orçamentária própria da Câmara Municipal. Verificamos que a propositura não pretende implementar novas atividades ainda não previstas, não concorrendo, portanto, para o aumento de despesas ou redução da receita do município. Não verificando-se, no presente caso, vedação prevista no artigo 107, segundo do Regimento Interno. Conclusão. Considerando os fundamentos legais, bem como a análise sistemática do presente projeto, observou-se que o presente projeto de lei atende aos requisitos legais para sua aprovação, razão pela qual opinamos pela aprovação do projeto de lei. Pindoretama, 12 de agosto de 2021, Comissão de Finanças e Orçamento, presidente Cleuson Calisto, membro Francisco Ivonildo, relatora Maria Adriana Silva Albino. Ato contínuo. Relatório. Considerando a reunião conjunta da Comissão de Finanças e Orçamento e Comissão de Justiça e Redação e após análise e deliberação, opinou a primeira favoravelmente quanto aos aspectos orçamentais previstos do artigo 107 do Regimento Interno, tendo se manifestado favoravelmente à aprovação do projeto.
Dando continuidade ao processo legislativo, a proposição passa então a ser apreciada por esta Comissão de Justiça e Redação, para que sejam analisados aspectos constitucionais, legais e jurídicos previstos no artigo 47 do Regimento Interno. Fundamentação. Analisando os dispositivos trazidos na presente propositura, verifica-se que a ilustre vereadora, de forma sábia, na técnica legislativa, pretende revisar, atualizar e modernizar o regimento interno desta casa, de modo a instrumentalizar o texto normativo e preencher lacunas e omissões que dificultam a condição do trabalho legislativo, administrativo e fiscal dos vereadores. Para tanto, recomenda a criação de comissão especial para condução dos trabalhos e elaboração do texto normativo final, que venha a regulamentar de forma clara e elucidativa, através de uma linguagem acessível, a norma regente desta Casa Legislativa. Em razão de sua autonomia, a Câmara Municipal goza das prerrogativas deste órgão, dentre os quais está a elaboração do seu regimento e organização dos serviços internos e a deliberação acerca de assuntos de sua economia interna, conforme dispõe o artigo 3º do Regimento Interno, assim como, por simetria, a Lei Orgânica de Pindoretama, em seu artigo 35, inciso 2º, confere à Câmara de Vereadores a competência para elaborar seu estatuto. Ademais, o próprio regimento da Casa preceitua em seu artigo 41, inciso 19, que são atribuições do plenário modificar o regimento interno, revelando-se legítima, portanto, a autoria parlamentar da proposição. Por fim, segundo o expresso do regimento sobre os assuntos de procedimento interno da Câmara Municipal, a deliberação será através da resolução. A resolução serve para inovação em políticas e assuntos da administração interna. Vide artigo 106, parágrafo 2º, inciso 7º do Regimento Interno, o qual condiciona que os assuntos de sua economia interna, de caráter geral ou normativo, deverão ser regulamentados através da proposição referenciada. O meio utilizado para acrescentar dispositivos ao regimento interno está sendo devidamente respeitado pelo projeto de resolução. Como se trata de uma mudança na legislação interna da Casa, o intuito é dar nova redação ao corpo normativo que regulamenta a Câmara Municipal de Pindoretama. Constata-se, assim, que no procedimento do projeto de resolução foram observadas as regras procedimentais e de iniciativas previstas do regimento interno da Câmara Municipal, como a técnica legislativa adotada. Quanto ao conteúdo, também não identificamos nenhuma incompatibilidade material entre as normas previstas no projeto e os princípios e regras que emanam do texto constitucional vigente. Diante do exposto, não se vislumbra impedimento legal ou jurídico que proíba a aprovação do projeto de resolução em questão, eis que atende os dispositivos que regem a matéria constante do regimento interno desta Câmara de Vereadores. Conclusão. Considerando os fundamentos legais, bem como a análise sistemática do presente projeto, observou-se que o presente projeto de lei atende os requisitos legais para sua aprovação, estando devidamente enquadrado nos ditames da Lei Complementar número 95, de 26 de fevereiro de 1998, que dispõe sobre elaboração, a redação, alteração e consolidação das leis, conforme determina o parágrafo único do artigo 59 da Comissão Federal e estabelece normas para consolidação dos atos normativos que menciona a razão pela qual opinamos pela aprovação do presente projeto de lei. Pindoretama, 12 de agosto de 2021, Comissão de Justiça e Redação, presidente Ivonildo Lima, membro Francisco Célio, relatora Laís Suênia, projeto de lei aprovado nas comissões sem emendas. Encaminha texto para deliberação no plenário.
Concedo a palavra aos senhores e senhoras parlamentares para discussão e votação. Para a discussão, vereadora Silvia Reis. É bastante pertinente, né, a necessidade da... Bastante pertinente, né, o projeto, tendo em vista a necessidade de atualização, quando a gente vai se debruçar para estudar os documentos norteadores, né, da nossa função de vereador, a gente já percebe. Então, quero parabenizar a iniciativa e que a gente já comece as discussões para que a gente possa, né, atualizar dentro do momento. E faz muito tempo, né, que já foi elaborado, né, vereador Célio? Enfim, tem coisas que a gente, quando vê, analisa, está totalmente descontextualizado. Então, quero parabenizar aí a iniciativa e que a gente, né, já comece os trabalhos o mais rápido para que a gente possa atender melhor a população e enquadrar todos os nossos projetos dentro dos ditames legais que o momento já está atualizado. Vereador Cleuson, para discutir. Sem discussão, presidente. Vereadora Sabrina. Sem discussão. Vereadora Laís. Vereador Célio. Para discutir, senhora presidente. Dizer que o regimento interno dessa casa, há muito tempo já era para ter reestruturado esse regimento. Porque o regimento, ele é omisso. Tem muita artigos que a gente vai buscar nele e a gente tem dificuldade. É por isso que aí a presidente tem todo o poder de deliberar quando o regimento é omisso. Então, com esse projeto de lei, presidente, nós vamos reestruturar, com certeza, com os vereadores, a equipe, para poder a gente fazer o requerimento não ficar mais omisso como ele está. Como a Silvia Reis citou, tem artigo aqui que a gente vai buscar ele e, de repente, a gente tem uma dificuldade, porque há omissão. Né? Eu, graças a Deus, eu aprendi quase ele todo, ninguém aprende todo, né? Mas eu tenho aqui, inclusive, todo marcado, meu regimento. Eu vou buscar todas as informações nele, é onde me norteia. Isso aqui é nossa carta magna, é onde nós temos que nortear nele, né? E a gente, eu, ao longo desses 5 mandatos, busquei aprender a ler, a conhecer o regimento. E com essa nova lei, eu acredito, Sabrina, que a gente vai aprimorar ele muito para que a gente não sinta dificuldade quando for procurar alguma informação em algum artigo do nosso regimento. Sou a favor, senhor presidente. Vereador Ivanildo, para discutir. Sem discussão, senhor presidente. Vereador Nego Bom. Sem discussão. Vereadora Adriana. Para discutir. Parabenizar a senhora presidente pelo projeto, por essa casa, pela sensibilidade da necessidade que é urgente de discutir o regimento dessa casa, que é obsoleto, ultrapassado, né? Ele é muitas vezes negligente em algumas situações, então é realmente necessário que a gente discuta o quanto antes a questão regimental da casa, para que os nobres vereadores, a senhora presidente, o povo, a legislatura estejam paradas nas decisões. É só parabenizar e dizer que sou totalmente a favor. Vamos agora à votação. Como vota a vereadora Silvia Reis? A favor. Vereador Cleuson? A favor. Vereadora Sabrina? A favor. Vereadora Laís? A favor. Vereador Célio? A favor. Vereador Ivanildo? A favor. Vereador Nego Bom? A favor. Vereadora Adriana? Projeto de resolução aprovado por unanimidade. Gostaria só de agradecer aos nobres pares pela aprovação desse projeto, pela apreciação de forma positiva. E só essa casa, só o Legislativo vai ganhar, e principalmente o povo de Pindoretama. E que em breve iniciaremos os trabalhos, se Deus quiser. Vamos passar agora a segunda matéria a ser votada, projeto de lei 29 de 2021, de autoria da ilustre vereadora Silvia Reis. Parecer conjunto da Comissão de Finanças e Orçamento e Comissão de Justiça e Redação. Projeto de lei de número 29/2021,
9 de julho de 2021, de autoria da ilustre vereadora Silvia Reis. Ementa, institui a Semana Municipal de Combate à Violência contra a Mulher, administrativa e constitucional, proposta de projeto de lei de ordem da excelentíssima senhora vereadora Silvia Reis, legalidade e constitucionalidade do projeto de lei 29/2021. Relatório. O presente projeto de lei é de autoria da excelentíssima vereadora Silvia Reis, que visa instituir a Semana Municipal de Combate à Violência Doméstica contra a Mulher no município de Pindoretama, a qual deverá ser realizada anualmente no mês de março nas instituições públicas e privadas de ensino da educação básica. Devidamente justificada, a propositura foi encaminhada à Comissão de Finanças e Orçamento para que, nos termos do artigo 48 do Regimento Interno, seja emitido o devido parecer quanto aos aspectos orçamentários cabíveis ao projeto apresentado. É o relatório. Fundamentação. Analisando detidamente o escopo da proposição, resta evidenciado que o intuito do legislador singe-se em estimular a reflexão sobre o tema da violência doméstica, a fim de fomentar o conhecimento da Lei Federal 11.340/2006, Lei Maria da Penha, na comunidade escolar, de modo ainda a integralizar mecanismos e estratégias para o enfrentamento das diversas formas de violência doméstica. Necessário se faz ressaltar que, no concerne à possibilidade de interpretação no sentido de ser gerado aumento de despesas ao Poder Executivo, constatado da leitura do inciso 7 do artigo 2º do projeto em análise quanto ao dispositivo, especifica promover a produção e distribuição de materiais educativos, imprescindível proceder à alteração do texto normativo para que a presente propositura não seja de competência exclusiva do Executivo. Para tanto, sugere-se a alteração do item para que passe e consta a seguinte emenda. Desse ao artigo 2º, inciso 7, do projeto de lei de número 29/2021, através da emenda modificativa, a seguinte redação. Artigo 2º. Fica instituída a Semana Municipal de Combate à Violência contra a Mulher, a ser realizada anualmente no mês de agosto em todas as instituições públicas e privadas de ensino de educação básica, com os seguintes objetivos. Estimular a produção e distribuição de materiais educativos relativos ao combate da violência doméstica contra a mulher nas instituições de ensino. Sendo acatada a alteração sugerida e verificando-se que, através da retificação, a propositura acaba por não implementar... Retificar, a propositura acaba por não implementar novas atividades ainda não previstas, não concorrendo, portanto, para o aumento da despesa ou redução da receita do município, não há em que se falar em vedação prevista no artigo 107, 2º do Regimento Interno. Conclusão. Considerando os fundamentos legais, bem como a análise sistemática do presente projeto, observou-se que o presente projeto de lei atende os requisitos legais para sua aprovação, razão pela qual opinamos pela aprovação do presente projeto de lei com a emenda ora apresentada. Pindoretama, 12 de agosto de 2021. Comissão de Finanças e Orçamento, presidente Cleuson, Ivonildo, membro, e Adriana, relatora. Ato contínuo. Comissão de Justiça e Redação. Relatório. Considerando a reunião conjunta da Comissão de Finanças e Orçamento e Justiça e Redação e após análise e deliberação, opinou a primeira pela inclusão de emenda modificativa para adequar o texto normativo à competência legislativa desta Casa e exclusão da vedação trazida no artigo 107 do Regimento Interno. Dando continuidade ao processo legislativo, a proposição passa, então, a ser apreciada por esta Comissão de Justiça e Redação para que sejam analisados os aspectos institucionais, legais e jurídicos
previstos no artigo 47 do Regimento Interno. Fundamentação. Analisando os dispositivos trazidos na presente propositura, verifica-se que a ilustre vereadora pretende implantar no calendário de eventos do município a Semana Municipal de Combate à Violência Doméstica, no intuito de fomentar os debates às instituições de ensino e estimular o conhecimento do tema pela comunidade escolar. Inicialmente, está claro que o projeto em referência versa sobre matéria enquadrada pelo interesse local, cuja aprovação nesta casa é cabível qualquer vereador nos termos do artigo 61 do Regimento Interno. Demais, a mais considerando que a instituição do mês comemorativo no calendário municipal não é temática, cuja iniciativa legislativa caiba privativamente ao chefe do executivo, vez que não se enquadra no rol taxativo do artigo 107 do Regimento Interno, legitimidade na propositura. Quanto ao conteúdo, também não identificamos nenhuma incompatibilidade material entre as normas previstas no projeto e os princípios e regras que emanam do texto constitucional vigente. De todo modo, necessário se faz ressaltar a importância da participação desta Casa Legislativa em eventos de tamanha relevância e a partir da propositura apresentada. Em relatoria, sugere a inclusão de emenda aditiva para se fazer acrescentar dispositivo no qual a Câmara Municipal venha a aderir ao movimento, no intuito de promover ações conjuntas ao Poder Executivo, no sentido de abranger a cobertura da causa a qual esta é sensível. Nesse sentido, a fim de adequar a redação de proposituras aos interesses desta Casa Legislativa, é melhor a aplicabilidade da futura norma, sugerimos a seguinte emenda. Desse os artigos 4º e 5º do projeto de lei de número 29/2021, através de emenda aditiva, a seguinte redação. Artigo 4º. A Câmara Municipal deverá promover ações conjuntas com o Poder Executivo, através de realização de sessões solenes no âmbito da Casa Legislativa Municipal e outros atos que se fizerem necessários no apoio ao movimento. Artigo 5º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Diante do exposto, a partir inclusão das emendas ora apresentadas, não vislumbra impedimento legal ao jurídico que proíba a aprovação do projeto de resolução em questão. Com atenção às emendas sugeridas nos pareceres desta comissão permanentes, eis que atende aos dispositivos que regem a matéria constante no regimento interno desta Câmara de Vereadores. Conclusão. Considerando os fundamentos legais, bem como a análise sistemática do presente projeto, observou-se que o presente projeto de lei atende os requisitos legais para a sua aprovação, estando devidamente enquadrados no ditames da Lei Complementar número 95, de 26 de fevereiro de 98, que dispõe sobre a elaboração, a redação, alteração e consolidação das leis, conforme determina o parágrafo único do artigo 59 da Constituição Federal e estabelece normas para a consolidação dos atos normativos que menciona a razão pela qual opinamos pela aprovação do presente projeto de lei com as emendas apresentadas. Comissão de Justiça e Redação, vereadores. Francisco Ivonildo, presidente. Francisco Célio, membro. Laís Suênia, relatora. Projeto de lei aprovada nas comissões com emendas, encaminhada texto de deliberação no plenário na forma apresentada pela autora da propositura. Projeto em discussão e votação. Conceba a palavra os nobres parlamentares para discussão. Vereadora Silvia. Oi. Na verdade, né, o segundo semestre está começando de uma maneira muito animadora para a gente, tendo em vista que os nossos projetos de leis e as nossas indicações apresentadas no primeiro semestre
estão, graças a Deus e graças ao empenho aí dos nobres vereadores que compõem as comissões, estão saindo realmente do papel, e esse é um projeto, né, o segundo de hoje. Já fico feliz aí com a primeira projeto de lei da vereadora Gorete, que foi uma indicação nossa, e agora muito feliz também pela apreciação da criação dessa semana de combate à violência contra a mulher. A gente sabe que a necessidade de massificar esse assunto nas escolas, em toda a sociedade. O nosso município, infelizmente, ainda não tem assim um meio de registro mais oficial, mas a gente tem conhecimento de vários casos, né, não só da violência física, mas da violência doméstica, psicológica e de várias outras situações, e a população de Pindoretama só tem a ganhar. Então eu ressalto mais uma vez a importância da representatividade feminina. Muito me orgulho de participar de um legislativo, né, que é referência para todo o país, onde a maioria são mulheres, e a gente tem que fortalecer ainda mais as causas e criar essa rede de apoio e proteção, especialmente as mulheres do nosso município. Então, quero agradecer e parabenizar a sociedade. Já é um passo, né? Já é o primeiro passo para que a gente possa levar o assunto, massificar e fortalecer o apoio a essas mulheres. Só ressalto que, na verdade, é o segundo projeto de lei. A vereadora Sabrina já apresentou um projeto de lei que também fortalece essa rede de apoios, né, em relação à questão dos empregos. E a gente está em processo de elaboração de alguns outros que venham a fortalecer ainda mais o apoio à população feminina do nosso município, que é a grande maioria. Obrigada. Vereador Cleuson, para discutir. Sem discussão, presidente. Vereadora Sabrina. Só realmente destacar a importância do projeto, né, que está em votação. E, como ela falou, a gente já apresentou também um projeto nesse sentido, que é a PEC Mulher, um programa de estímulo à contratação às mulheres em situação de vulnerabilidade. E aí a gente fica feliz hoje também receber a notícia que o projeto, né, a presidente encaminhou aqui para nós, a mensagem que o projeto já foi sancionado pelo Executivo. E é isso, a nossa felicidade de poder estar contribuindo e lutando, levantando uma bandeira que é tão importante. Vereadora Laís. Parabenizar a nossa amiga vereadora Silva Reis pelo brilhante projeto, né? E dizer que é de grande importância, porque nós sabemos a quantidade de mulheres, né, que sofrem violência, né, e agora tem esse apoio, né? Nós já contamos também com a psicóloga Marleni, que está fazendo um trabalho nas comunidades, está fazendo um grande trabalho no município, atendendo nos postos de saúde a cada 15 dias, atende também essas mulheres também que sofrem muita violência verbal, né? A gente sabe que não é somente a violência física, mas a verbal, ela afeta muito mais o psicológico do que mesmo a estrutura física da mulher. Então, parabéns, Silvia, pelo seu projeto. Vereador Célio, para discutir. Parabenizar a Silvia e dizer a Silvia que nós estamos muito atentos às comissões, sabe, Silvia? Ao longo desse mandato eu nunca tinha visto tanto projeto de lei, sabe? Às vezes dificulta um pouco porque a gente tem que debruçar para poder analisar, né, direitinho. E aqui, Gorete, esse projeto que houve as emendas, que isso é constitucional, se fazer as emendas, né? E parabenizar pelo projeto tão importante, né? E não se preocupe que nós, as comissões, trabalho com muito, muito cuidado, sabe? E respeitando a todos os vereadores, sim, a todos os projetos que vão para lá. É por isso que eu digo que às vezes, nego bom, demora um pouco os projetos, porque você já foi lá na comissão e vê isso como é. A gente tem que estudar, tem que analisar. Tem um trâmite que a comissão tem que debruçar para poder não ter erro. Obrigado, senhor presidente. Vereador Ivanildo. Sem discussão. Vereador Nego Bom. Sem discussão. Vereadora Adriana. A favor e sem discussão. Vamos para a votação. Como vota a vereadora Silvia? Vereador Cleuson. A favor. Vereadora Sabrina. A favor. Vereadora Laís. A favor. Vereador Célio. A favor. Vereador Ivanildo. A favor. Vereador Nego Bom. A favor. Vereadora Adriana. Projeto de lei número
29, de autoria da vereadora Silvia Reis, aprovado por unanimidade. Passamos à leitura do terceiro projeto de lei do dia 31 de 2021. Peço à senhora secretária que faça a leitura do parecer das comissões. Ok. Parecer conjunto da Comissão de Finanças e Orçamento e Comissão de Justiça e Redação. Projeto de Lei número 31/2021, de 16 de julho de 2021, de autoria da ilustre vereadora Gorete Cavalcante. Ementa: institui a Semana Municipal de Incentivo ao Aleitamento Materno no município de Pindoretama. Administrativa e constitucional, proposta de projeto de lei de ordem da excelentíssima senhora vereadora Gorete Cavalcante. Legalidade e constitucionalidade do projeto de lei de número 31/2021. Relatório. O presente projeto de lei de autoria da excelentíssima vereadora Gorete Cavalcante, que visa instituir a Semana Municipal de Aleitamento Materno no município de Pindoretama, a qual deverá ser comemorada anualmente, preferencialmente na primeira semana do mês de agosto, no período em que se celebra a Semana Nacional de Incentivo ao Aleitamento Materno. A propositura estende ainda o movimento no âmbito da Câmara Municipal de Pindoretama ao traçar ações conjuntas ao Poder Executivo, o que faz em adesão ao evento Agosto Dourado. Devidamente justificada, a propositura foi encaminhada a esta Comissão de Finanças e Orçamento para que, nos termos do artigo 48 do Regimento Interno, seja emitido o devido parecer quanto aos aspectos orçamentários cabíveis ao projeto apresentado. Fundamentação. O relatório fundamentação. Analisando detidamente o escopo da proposição, resta evidenciado que o intuito do legislador cinge-se em promover e estimular o interesse da sociedade sobre o tema, de modo fomentar o debate sobre os benefícios do aleitamento, principalmente nos primeiros meses de vida. Considerando que a proposição informa em seu artigo 4º que as despesas decorrentes da execução desta lei correrão por conta das dotações orçamentárias próprias, suplementadas, se necessários, verificamos que a propositura não pretende implementar novas atividades ainda não previstas, não concorrendo, portanto, para o aumento de despesas ou dedução da receita do município, não verificando-se no presente caso vedação prevista no artigo 107, segundo do Regimento Interno. Conclusão. Considerando os fundamentos legais, bem como a análise sistemática do presente projeto, observou-se que o presente projeto de lei atende os requisitos legais para aprovação, razão pela qual opinamos pela aprovação do presente projeto de lei. Pindoretama, 12 de agosto de 2021, Comissão de Finanças e Orçamento. Cleilson Calixto, presidente, Francisco Ivonildo, membro, Maria Adriana, relatora. Ato contínuo. Comissão de Justiça e Redação. Relatório. Considerando a reunião conjunta da Comissão de Finanças e Orçamento e Comissão de Justiça e Redação, e após análise e deliberação, opinou a primeira favoravelmente quanto aos aspectos orçamentais previstos no artigo 107 do Regimento Interno, tendo se manifestado favoravelmente à aprovação do projeto. Dando continuidade ao processo legislativo, a proposição passa então a ser apreciada por esta Comissão de Justiça e Redação para que sejam analisados os aspectos constitucionais, legais e jurídicos previstos no artigo 47 do Regimento Interno. Fundamentação. Analisando os dispositivos trazidos na presente propositura, verifica-se que a ilustre vereadora pretende implantar no calendário de eventos do município a Semana Municipal de Aleitamento Materno no município de Pindoretama, em paralelo aos eventos nacionais celebrados durante o mês de agosto, durante o Agosto Dourado, considerando que a instituição do mês
comemorativo no calendário municipal não é temática cuja iniciativa legislativa caiba privativamente ao chefe do executivo, vez que não se enquadra no rol taxativo do artigo 107 do regimento interno. Legitimidade há na propositura. Em suma, válido é dizer que o projeto em referência versa sobre matéria enquadrada pelo interesse local, cuja aprovação nesta casa é cabível a qualquer vereador nos termos do artigo 61 do regimento interno. Ademais, no que tange o mérito, é reconhecida a importância da amamentação para o crescimento e desenvolvimento da criança, de modo que a iniciativa da legisladora presta a devida contribuição e conscientização à intensificação dessa prática pela comunidade. Quanto ao conteúdo, também não identificamos nenhuma incompatibilidade material entre as normas previstas no projeto e os princípios e regras que emanam do texto constitucional vigente. Diante do exposto, não se vislumbra impedimento legal ao jurídico que proíba a aprovação do projeto de resolução em questão, eis que atende aos dispositivos que regem a matéria constante no regimento interno desta Câmara de Vereadores. Conclusão. Considerando os fundamentos legais, bem como a análise sistemática do presente projeto, observou-se que o presente projeto de lei atende os requisitos legais para sua aprovação, estando devidamente enquadrado nos ditames da Lei Complementar número 95, 26 de fevereiro de 98, que dispõe sobre a elaboração, a redação, a alteração e consolidação das leis conforme determina o parágrafo único do artigo 59 da Constituição Federal e estabelece normas para a consolidação dos atos normativos que menciona a razão pela qual opinamos pela aprovação do presente projeto de lei. Pindoretama, 12 de agosto de 2021, Comissão de Justiça e Redação, Vereador Francisco Ivonildo, presidente, Célio, membro, Laís Suênia, relatora. Projeto de lei aprovada nas comissões sem emendas. Encaminha texto para deliberação no plenário na forma apresentada pela autora da propositura. Coloco o projeto em discussão e votação. Para discutir, vereadora Silvia. É, só parabenizar pelo projeto, pela importância, né? Eu já participei de alguns momentos de semana de aleitamento materno. Realmente, muitas mulheres têm dúvidas e esse fortalecimento é muito relevante para essas famílias. Vereador Cleuson. Sem discussão. Vereadora Sabrina. Para discutir. Parabenizar, né, a vereadora, a presidente, pela importância da matéria. E aí, nesse sentido também, eu queria tocar num assunto que ainda vou falar, que é a questão das gestantes, né, que nós estamos recebendo muito retorno de dificuldade de acesso, enfim, de um acolhimento, principalmente na questão do parto. A gente tem recebido muita reclamação por parte das gestantes que procuram o hospital, procuram informação. Antes, na gestão passada, eu sei que tinha um programa, salvo engano, era Gestação Segura. Eu não sei se hoje existe na atual gestão um programa nesse sentido, né, que ela acompanhava a mulher desde o teste de positivo, o teste que desde que a mulher sabia que estava grávida, e acompanhava durante toda a gestação até o momento do parto, né? E, assim, é muito importante, né? Nós temos mães de primeira vez, até mesmo mães já que já têm outros filhos, mas que têm muitas dúvidas. E tem sido recorrente essa procura de muitas mulheres procurando essa assistência. Então, parabenizo a vereadora e que seja também vista essa questão, né? O que está acontecendo, se existe algum projeto que seja mais amplamente divulgado, porque a população realmente está sentindo essa carência. Vereadora Laís. Parabenizar você, Gorete, pelo seu brilhante projeto, né, que é um trabalho que nós já fazemos
juntamente com todas as gestantes, né, a gente faz esse trabalho, infelizmente, por conta da pandemia, nós tivemos que parar as nossas reuniões mensais que nós tínhamos com as gestantes, né, no nosso posto. Então, por conta da pandemia, foi dado um tempo, né, devido a aglomerações, mas sempre nas consultas, né, nós fazemos esse trabalho. A gente faz a orientação à gestante, a gente incentiva sobre o aleitamento materno exclusivo, principalmente até os primeiros 6 meses. E também, vereadora, eu não sei se você tomou conhecimento, mas agora no município nós temos um obstetra, né, que é o Dr. Costa, e atende todos os sábados ele atende as gestantes de alto risco lá no hospital aqui de Pindoretama. Então, todas as gestantes diabéticas, hipertensas, obesas, desnutridas, adolescentes, então todas essas gestantes, elas passam pelo obstetra, certo? Então, nós já estamos aí com um cronograma, né, para começar a fazer essas palestras novamente nos postos de saúde, juntamente com o obstetra, a enfermeira, o médico, a psicóloga, o nutricionista. Então, está toda já uma equipe formada para dar início a esse trabalho, né? Nós vamos dar continuidade. Que nós sabemos, assim, pelo menos eu fico muito feliz quando a gente acompanha uma gestante desde a primeira consulta de pré-natal, né, até quando ela recebe a alta, né, que é quando ela tem o bebê. Então, quando ela começa, no primeiro dia que ela começa a amamentar e fica até os 6 meses, isso é muito gratificante para nós, né? Porque nós sabemos que aquele bebê, ele vai evitar de ter inúmeras doenças, né, quanto ao uso do leite artificial, que algumas, quando não querem amamentar, né, que resistem à amamentação. Então, esse projeto aqui, ele incentiva. Então, quanto mais incentivo nós tivermos pela prefeitura, pela secretaria, isso é muito bom, né? Porque as mulheres, elas querem isso, elas querem ver a motivação, elas querem que serem vistas, né? Então, já foi feito um cronograma que a gente vai dar continuidade a esse trabalho. As mulheres vão receber um certificado de amamentação, se elas amamentarem durante 6 meses. Vamos ficar ali, já temos a psicóloga, né, como eu falei, a Marleni, que está atendendo a cada 15 dias nas unidades, dando apoio a essas mulheres que têm a resistência à amamentação. Temos também a nutricionista, né, que está acompanhando essa gestante, principalmente quando elas têm alguma comorbidade, como eu falei, obesidade, desnutrição. Então, isso aí é de grande importância, esse projeto, Gorete, para o nosso trabalho cada dia melhorar. Então, parabéns e voto a favor. Vereador Célio, para discutir. Eu quero parabenizar você, vereadora Gorete, presidente, por esse projeto, né, um grande projeto, a Laís já explicou. E eu quero aqui parabenizar o Dr. Costa pelo grande trabalho que ele está fazendo à frente do hospital. Todos conhecem, Pindoretama conhece o Dr. Costa. Inclusive, aqui nós somos o hospital de parto normal. A maioria das mulheres hoje que vão ter neném, quando não é cesário, né? A maioria submete ao cesário. Inclusive, numa sessão aqui nesta casa, eu relatei aqui a demanda de pessoas que me procuram para a questão de cirurgia, de cesárea, né, mulher que não tem passagem para ter o neném. E, geralmente, eu peço ao doutor Acilono Eusébio. E a pessoa nas redes sociais foi, Epson, comentar, né, vereador, como é que você tira uma pessoa da Pindoretama? Aqui nós não temos uma sala cirúrgica para submeter a mulher a uma cirurgia. E eu, essa demanda, com certeza, eu mando para lá. Né, da agora, desde 2013, né, graças a Deus tem atendido essa demanda. Inclusive, eu mandei uma pessoa lá do sítio Correia para o Eusébio, foi uma do Capim de Roça, e agora, essa semana, na quinta-feira, foi uma moça lá do Capim de Roça que foi fazer a cirurgia cesariana com o Dr. Costa lá no Pacajus. Então, pessoal, a realidade é essa que a Laís explicou. É muito complicado, o município não tem uma sala
cirúrgica, que eu acredito que em breve, né, Gorete, nós vamos ter aqui no nosso município, para dar suporte às nossas mulheres, é, para ter seu neném e não ir para outro município. Né? Vota a favor, senhor. Vereador Ivanildo. Vereador Nego Bom. Sem discussão. Vereadora Adriana. Parabenizar, senhora presidente, ela já parabenizei na sessão passada por esse projeto, é de extrema relevância a questão da amamentação, a gente sabe o quanto é sofrido a questão da gestante aqui no município, a Laís que faz esse trabalho, o Célio que faz esse trabalho, a Gorete que faz esse trabalho, alguns vereadores também se deparam com essas situações de encontrar muitas vezes a gestante angustiada no final da gravidez, né? Então, assim, é extremamente importante a questão da amamentação, assim como a gente torce que um dia nós tenhamos também uma sala de cirurgia equipada para realizar as cesáreas das nossas gestantes aqui na cidade. É um sonho, eu tenho fé em Deus, que ele ainda há de se realizar. É, voto a favor, senhora presidente. Ok, vereadora. É, como vota a vereadora Silvia Reis? A favor. Vereador Cleuson? A favor. Vereadora Sabrina. A favor. Vereadora Laís. A favor. Vereador Célio. A favor. Vereador Ivanildo. A favor. Vereador Nego Bom. A favor. Vereadora Adriana. A favor. É, projeto aprovado por unanimidade pelos senhores e senhoras vereadoras. É, gostaria, assim, de agradecer imensamente a todos os vereadores pela sensibilidade e a importância desse projeto. É, assim, eu posso relatar que realmente as ações de aleitamento materno, elas vêm sendo no decorrer dos anos, aparecem nas ações do executivo. É, mas a gente vê a grande importância de se tornar lei para que as ações sejam, todos os anos, elas verdadeiramente aconteçam e elas façam parte do calendário, tanto municipal como dessa casa, que essa casa precisa participar das ações. É, eu posso relatar que eu tive a minha filha mais nova no ano de 1998. Naquele momento eu estava enfermeira aqui no município e assim eu recebi o certificado de mamãe do ano por amamentar exclusivamente ao peito, entendeu? Então eu ainda tenho o meu certificado com muito orgulho. Então as ações, elas vêm sendo no decorrer dos anos, acontecem no município, né? Então, mas a gente precisa que essas ações sejam cada vez, cada ano que passa, elas se fortaleçam mais. Observamos, assim, tivemos a oportunidade aqui no município, três enfermeiras fazer a especialização em enfermagem obstétrica. Estamos aqui duas, eu e a Laís, e naquela época a Sinharinha, não é isso, Laís? E assim, foi no momento em que lutamos para trazer o centro de parto normal para o município de Pindoretama, onde a intenção era a enfermeira acompanhar no pré-natal, acompanhar no parto e na puericultura. Nós pudemos viver isso por um tempo curto, mas pudemos viver isso, não é isso, Laís? Então, foi assim, foi muito gratificante e assim, a gente espera que Pindoretama evolua e volte a aumentar o número de partos normais. E assim, com relação a dados da direção do hospital, nos seis primeiros meses, Pindoretama teve mais partos normais do que o último ano inteiro. Então, assim, tá, as pessoas estão dando um pouco mais de credibilidade às unidades, talvez e com certeza, pela a contratação de médicos obstetras, né? Como posso citar o doutor Costa, como a gente pode também citar o doutor Valtemar, que está ali, como podemos citar médicos que estão realizando ultrassom, as gestantes estão tendo oportunidade. Então, assim, isso dá um pouco mais de credibilidade à instituição. Precisa que avance? Sim. Precisa que avance? Sim. Pindoretama precisa de um centro cirúrgico que possa aquela mulher sentir a segurança de ficar, entrar o trabalho de parto dela aqui e saber se a evolução não concluir um parto normal, ela tem um espaço onde possa levar uma cesárea. Porque o que mais acontece, vereadora Sabrina, que às vezes a gestante não fica aqui, porque se no meio... Eu sempre falo que um parto é uma caixinha de surpresa, vereadora Adriana. Porque muita coisa, tudo pode ocorrer super bem, mas alguns acidentes de percurso podem acontecer. E a gente tem que ter a segurança de ter
tanto o profissional como a estrutura hospitalar para que dê assistência à gestante como ela precisa. Então, assim, é só agradecer a todos vocês e acreditar que as coisas vão melhorar, sim. Só uma palavrinha, um esclarecimento. Eu queria saber, como nós não temos um sítio para fazer o parto cesáreo, eu queria saber se o nosso hospital tem algum convênio para que essas mulheres que vêm ter o neném aqui no nosso hospital, e qual o procedimento que elas fazem para chegar até esse hospital, ou tem que chegar numa pessoa que tenha conhecimento com outras pessoas e levar para outro hospital? Pronto, vereador. É assim, quem poderia responder o senhor com mais precisão seria o secretário de saúde, mas assim, com a experiência que eu tenho, uma gestante busca o hospital, né, por trabalho de parto ou por alguma queixa, ela será avaliada no hospital, será colocada numa regulação de leito, né? Se ela tiver condição de aguardar, aguarda ser regulado, eu acredito, ou é Cascavel ou Fortaleza, ou se não, ela vai na vaga zero, sim. Busca por vaga zero as unidades hospitalares que têm assistência materno-infantil. Mas, assim, a sua dúvida, a gente pode encaminhar ao secretário de saúde para que ele possa responder com mais precisão. Ok? Obrigado. Só um minuto, Gorete. E falando também, assim, daquela época que nós nos formamos, né, na UES, a Gorete teve o privilégio de ir para o Japão, viu? Passou 3 meses lá. A segunda seria eu, infelizmente não deu certo. Nem tive a oportunidade de conhecer o Japão. Era perigoso trazer a pandemia para cá. Realmente eu só tenho a agradecer a Prefeitura Municipal de Pindoretama, da gestão daquela época, do ano de 2004, que a prefeita naquela época era Regina Albino, ao Ministério da Saúde, que foi um convênio com o Ministério da Saúde e uma agência internacional do Japão, onde eles passaram 5 anos no Brasil. Nós fizemos um curso no Estado, foi tudo mediado pelo Estado e o Ministério da Saúde. A Prefeitura liberou o profissional para que se fizesse esse curso. E assim, a experiência foi ampla, vasta, e eu só... como eu digo, eu só tenho a agradecer pelo trabalho que eu pude desenvolver aqui e eu continuo desenvolvendo. E eu sonho um dia ver aquele centro de parto normal funcionando assim, como ele verdadeiramente precisa funcionar. Me lembro muito bem, não posso esquecer, vereador Clelson, a pedra fundamental daquela unidade hospitalar, daquele equipamento de saúde, foi colocado por mim e pelo vereador, na época, Marcelo Rocha. E assim... Eu, quando entro ali, algumas vezes me entristeço, porque o sonho era de uma grande casa de parto onde acolhesse verdadeiramente a mulher. E, infelizmente, por algumas situações, hoje não tínhamos hospital e teve que ser o hospital de Pindoretama. Mas, assim, eu acredito que as coisas vão cada vez mais melhorar. E é como as vereadoras falaram. O parlamento ser de maioria mulheres, as questões vinculadas à mulher, vereadora Adriana, aqui vem à tona quase toda a sessão, e isso nos deixa muito felizes, né? Então, assim, é só parabenizar assim, a todas vocês por todo o empenho que está sendo feito em prol da sociedade feminina da nossa cidade, Pindoretama. Então, assim, projeto aprovado por unanimidade. Então, passamos às nossas considerações finais, né? Dia muito proveitoso de hoje, muito feliz, e eu passo aqui a palavra para a nossa vereadora Silvia Reis, para que faça suas considerações finais. Oi. Primeiro, né, compartilhar da minha alegria de ter aí o primeiro projeto de lei aprovado. A gente tem aí outros tramitando, né? E assim, a gente entende a demanda das comissões, queria parabenizar os trabalhos e a responsabilidade pela condução. Também estou feliz aí pelo projeto de lei da vereadora Gorete, como já falei, como já mencionei, atendendo aí uma indicação nossa ainda de maio. E aí, assim, para falar rapidinho aqui, a gente tem uma pauta extensa, mas eu vou ser breve.
Vou falar rapidinho aqui, porque algumas demandas a gente ainda vai conferir para dar o retorno com muita responsabilidade para a população de Pindoretama. Primeiro, eu nem gostaria de estar falando, né, no segundo semestre nesse assunto, que a gente já vem batendo e acaba ficando cansativo, né? É a questão da falta de prioridade da gestão que continua. Essa semana eu assisti um vídeo, não sei se foi ao vivo, um vídeo do prefeito com o secretário de esporte no ginásio do Capim de Roça, inclusive apresentando um laudo que tinha identificado os problemas do ginásio e infelizmente não tomou providências esperando que caísse, né? Enfim, identificar o problema, tudo bem, e aí a questão de dar um retorno, de evitar que aconteça o pior. Então, não é só identificar se laudou, então vamos tomar as providências cabíveis. Outra coisa interessante é em relação, tipo, tudo bem que já o prédio não estava em condições boas, né? E aí é muito bacana, a gente é no passado. Mas aí eu fiquei refletindo também. A gente tinha um CRAS que estava faltando pequenos ajustes. Aí quando a gente vai ver, obra nova, da nova administração, a gente tinha uma sala de raio-x estava faltando pequenos ajustes, é o novo, entendeu? Então, quando a gente assume uma gestão, é os ônus e os bônus, né? Então, a gente não pode querer só aproveitar o que é bom, não. Então, vamos tomar providência para o que vem, para o que não está bacana. Se a gente identificou o problema, vamos resolver e estabelecer as prioridades para que a população não venha ter tanto prejuízo. Quero também aqui reiterar a questão da limpeza dos distritos. A sede está limpa, parabéns, feliz. Mas alguns bairros adjacentes e alguns distritos têm andado muito no sítio Ema e a gente está precisando fortalecer a limpeza pública. Nobre vereadora? Pois não? Eu queria saber se o nobre prefeito não fez vistoria nos compartimentos. Pronto. Nos hospitais, nos colégios, no ginásio. Eu queria saber disso. Se ele... Pois é, muito bem, vereador. Sabendo desse acontecimento lá no Capim de Roça. Pois é, vereador Negubon. Tipo, teve um período de transição para identificar os problemas, para... Então, assim, quase 10 meses, né? Se a gente contar com um período de transição, são mais de 10 meses para identificar os problemas e apresentar para a população. E aí a gente vê essas questões com muita tristeza. Outra coisa, em relação, né, também não gostaria de estar falando nesse assunto, mas infelizmente o gabinete do ódio continua. Domingo teve um torneio beneficente, inclusive apoiado pelo vereador Negubon, nós estivemos lá para fortalecer. E algumas pessoas, e tinham muitas pessoas da gestão e procurando justificativa, porque não tinham sido aprovados na seleção pública. Gente, e pasmem, o chefe de gabinete, inclusive, respondeu com uma pessoa: você foi eleitor da Silvia Reis e levantou a bandeira. Então, como é que você queria ser aprovado? Gente, que absurdo! Outra situação que me aconteceu foi o seguinte. Acho que todos os vereadores foram convidados a assistir a explanação da secretária de Educação, juntamente com sua equipe técnica, sobre a retomada das aulas. Infelizmente, eu, vereador Negubon e vereadora Sabrina, já tínhamos uma pauta extra, né? E aí... Segundo soube, né, um dos técnicos disse que estava preparado para falar para a vereadora da educação. Então, isso demonstra uma perseguição, uma falta de maturidade na condição. Eu, como líder, que foi um da educação, jamais permiti um tipo de situação dessa. A prova é que, por exemplo, vereador Célio foi oposição no começo da gestão, muitas vezes me procurou, sempre recebi muito bem. O atual prefeito era oposição. Ele tinha as demandas dele, a gente sentava, à época ele vereador, nunca deixei de receber, e eu dizia para todos os diretores que eu conduzi, todos, receba todos. Silvia Reis tem um problema aqui, assumo que é da sua responsabilidade, entendeu? Cada um no seu papel. E me entristece é justamente quem está na liderança permitir esse tipo de coisa, vereadora Gorete. E eu peço, assim, como a senhora é da base aliada do prefeito, que melhore essas conduções, porque a gente perde até o interesse de ir. Já está lá preparado, hoje tem a mensagem do PPA. Será que é para a vereadora da educação? Será que é para a vereadora Sabina Rocha? Vereador Negubon, que não são da base aliada? Entendeu? Então, é importante, essas falas não soam bem. Eu sou representante do povo, e é importante que a gente sente para discutir, não para ouvir um recado que alguém está lá e está sendo, né?
está tendo o apoio de quem está na gerência. Então, que tipo de sociedade a gente está querendo construir no nosso município? Em relação ao PPA, hoje não recebemos uma mensagem, mas aí, tipo, nós temos um prazo agora de agosto. Então, discussões feitas de maneira rápida, onde a gente não tem oportunidade de discutir. A população, no geral, não teve oportunidade, né? Pode ter um ou duas, mas, enfim, isso vai ser muito pouco, que é um projeto importante que todos tenham. Que saibam, que tomem conhecimento direitinho. Outra coisa, essa semana nas redes sociais, além da questão das podas, a gente viu uma aquisição de livros pela Secretaria de Educação. Na verdade, a gente já vem investigando essa aquisição de livros. E só para deixar aqui uma explicação para a população, a empresa é mais uma daquelas abertas em dezembro. Em dezembro, que já ganhou uma licitação de mais de 1 milhão. Só para informar a população, a gente está na averiguação também dessa empresa. Onde o capital social é até 100 mil. A empresa recebeu 4 vezes, a empresa de livros, né? Mais de 1 milhão no município de Pindoretã. Não estou falando da importância de se comprar livro. Principalmente na educação infantil, a gente sabe que não é necessário, é imprescindível essa compra de livros, mas de uma empresa que foi aberta em dezembro, que tem um capital social de 100 mil reais e ganhou uma licitação de mais de 1 milhão aqui no nosso município. Então, é mais uma averiguação, né? Outra situação aqui, rapidinho aqui, as datas comemorativas do mês de agosto. Nós estamos recheados de mês de datas comemorativas relevantes. Nós tivemos a semana da o Dia da Saúde, o Dia dos Pais, o Dia dos Povos Indígenas, o Dia do Estudante e o Dia da Juventude. E aí, assim, que a gente possa fortalecer as discussões, principalmente de apoio à juventude, né, que a gente está carecendo, a gente precisa levar essa pauta à discussão. E eu quero aqui complementar, parabenizar aí a pergunta do vereador Nego Bom e complementar a fala da vereadora Sabrina. Né, na verdade, cada vereador levanta uma bandeira, e eu levantei a bandeira da educação e juventude, mas a gente é vereador de todas as causas. E, tipo assim, só esta semana, presidente, eu fui procurado por 4 gestantes. Eu tenho aqui o endereço de tudinho. Conjunto Habitacional Capunga Funda, aqui a Rua do Chico Antônio e aquele residencial. Todas, a mais velha tem 32 anos, todas no 5º filho. Todas. Querendo uma cirurgia. A gente tem visitado as casas e buscando. E duas delas, né, já procuraram o doutor Costa, que é um excelente médico, inclusive, né, tenho contato, mas que disse que precisava de uma autorização para fazer a laqueadura. Então, a gente conhece os critérios. Então, a pergunta do vereador Nego Bom é importante, porque a gente, às vezes, não sabe orientar. Então, você está no 5º filho, tem uma de 27 anos que tem 5 filhas no conjunto habitacional. Eu dou o endereço, faço nem questão de ir, porque é uma questão de saúde. O que, é que a gente vai fazer com esse povo? Inclusive, a vereadora Sabrina tentou e conseguiu até que uma realizasse o parto e a ligação. Enfim, mas a gente não atende essa demanda, é importante que a gente comece a priorizar isso aí. E aqui, por último, eu quero convidá-los, né, todo mundo está nos assistindo aqui da sede, para a feirinha hoje da Capunga Funda que está acontecendo, a gente já teve a oportunidade de prestigiar, muito interessante. Quero parabenizar aí a presidente da CDL, a Gleice, que tem feito essas articulações. E hoje também a primeira feira de 2021 dos empreendedores do Capim de Roça, onde é um momento muito bacana, a gente teve lá no momento inicial de articulação, ontem infelizmente a gente não pôde estar, mas hoje eu convido a todos a prestigiar, é importante a gente estar saindo da pandemia, e o nosso município, a gente sabe que não tem um capital em todos os aspectos, seja de território, seja de água, seja de energia, para abrigar grandes indústrias, e o empreendedorismo é uma das saídas, né, além da agricultura, das saídas viáveis para o ganho de vida da população. E a gente fica muito feliz, né, a gente está aí, vereador Célio esteve, Nego Bom, vereador Nego Bom, vereadora Sabrina, vereadora Laís e todos os empreendedores do Capim de Roça, juntamente aí com a Gleicinha, que fez as articulações, e a gente convida a todos a prestigiar e ajudar, né, o fomento da economia do nosso município. E também participamos de uma reunião, né, há umas 3 semanas, com o coordenador de turismo, uma pessoa muito empenhada, tive a oportunidade de conhecê-lo, que a gente possa junto fortalecer ainda mais o comércio do nosso município. Então, um bom final de semana a todos. E esquecendo, também quero convidar
tomando aqui a parte da vereadora Sabrina, para o evento que vai ter de reabertura lá do campo do Pratius 2. Convido a todos, é um momento importante, onde a gente vai estar reabrindo, né, mais uma área de lazer para aquela população ali, principalmente para Tios 1 e 2, não só para as atividades do final de semana, mas para a caminhada, que aquela pista não tem um acostamento que dê uma segurança. Então a gente vai ter uma série de programação para ser desenvolvida lá durante a semana, e vai ter também um sorteio de um garrote, onde você pode trocar um quilo de alimento pela cartela, e as cestas básicas serão doadas para a população e prestado conta do jeito que a gente vem fazendo. Então, bom final de semana a todos, que Deus nos abençoe, qualquer dúvida pode entrar em contato conosco. Obrigada. Muito bem. Vereador Cléo, suas considerações finais. Presidente e nobres vereadores, queria pedir a permissão para tirar a máscara, para mim poder fazer as considerações finais. Primeiro, bom dia mais uma vez aos nobres vereadores e vereadoras, ao público que nos assiste pelas redes sociais, as pessoas que estão aqui. Queria só aqui, de antemão, nobre vereador Nego Bom, vereador Ivanildo, Célio, Sabrina, Laís, Gorete e Silva Reis, primeiro vou aqui reiterar a questão do loteamento do Brisas, eu que já venho cobrando há muito tempo, Nego Bom, né? E a população vem me cobrando direto, né? Inclusive já chegou lá o material, o maquinário, e saber do senhor prefeito e do senhor secretário por que essa obra ainda não deu continuidade. É uma obra bastante esperada pela aquela comunidade, nós sabemos disso. Aquela comunidade sempre sonhou, né? É uma comunidade hoje, vereador Ivanildo, e de uma grandeza enorme, ali, podemos dizer que não é mais nem uma comunidade, e sim um bairro de Pindoretama, pela grandeza que vem sendo aquele bairro, pelo crescimento, né, tanto das pessoas que moram lá. Então, as pessoas estão me cobrando, me procurando, vereador Nego Bom, por que tanta demora, né, da volta da pavimentação desse loteamento. Então, eu queria, assim, que o senhor prefeito, presidente, junto com o secretário, se pronunciasse, né, procurasse o responsável pela empresa para saber o porquê da demora da volta dessa pavimentação. Só uma palavrazinha, por favor, vereador. A gente sabe da importância que vai ser esse calçamento no nosso loteamento Brisa. Eu que tive a oportunidade de morar, ter minha família, minha mãe, a minha família cigana, que todos moram ali naquele loteamento Brisa. E pedir que ele dê logo encaminhamento para que não chegue a chuva, o meio do inverno, que você sabe a situação que passa aquele povo ali com o tempo de chuva. Queria que ele desse agilidade nesse andamento do calçamento do loteamento Brisa. Obrigado, vereador, pelo apoio. É o que eu ia frisar, né? As pessoas, principalmente no período chuvoso, há uma dificuldade muito grande, né, dos carros transitar, até mesmo, vereadora Adriana, que estava ali, mas está ciente do que está acontecendo, das pessoas transitar. E também, nobre presidente e nobres vereadores, quando fui eleito a vereador desse município, eu vim para essa casa sabendo que nós estamos aptos a críticas e a elogios. Então, eu tenho um desabafo para fazer, né, vereadora Adriana, inclusive você foi algo disso, vereador Célio, vereadora Sabrina, de algo que está acontecendo comigo durante essa semana. Calúnias, defamações, vereador Nego Bom, e até ameaças a mim, a minha família. E assim, vereador Célio, fico muito triste, porque hoje estou vereador, graças a Deus, primeiro, agradecer a ele, e segundo, ao povo. Meu pai, minha mãe, sempre me ensinou, o homem tem que ser grato e ter palavra, Nego Bom. Quando eu aderi ao governo, o primeiro fato que eu citei foi que não iria, Nego Bom, votar contra se viesse aprovado do ex-gestor.
Primeiro, porque eu sou grato, porque eu passei 6 anos, nego bom, vereador Célio, no governo do ex-gestor. Estive 12 anos com a Regina. Quando saí, passei 1 ano e o ex-gestor foi que me abraçou, foi que me convidou, mas não por pena, porque sempre trabalhei, Célio, em prol do município, presidente. Sempre trabalhei para o povo. Passei 12 anos como coordenador de esporte, vereadora Adriana, mas sempre trabalhando para o povo, não querendo maltratar nem humilhar. Presidente, queria agradecer a você, de coração, pelo apoio que você me deu, pela minha decisão que eu tomei, vereador Célio. Você também que apoiou. Eu acho, gente, que todas as pessoas têm o direito de tomar sua decisão e ser respeitado. Nobre vereadora Sabrina, é com muita indignação que, infelizmente, 3, 4 pessoas, vereador Ivanildo, do grupo do gestor, ameaçando vereadores. Gente, eu não roubei, eu não matei, eu não trafiquei, eu não fiz nenhum ato que as pessoas possam estar ameaçando o vereador. Mas, Cláudio, por que você não procura justiça? Porque, infelizmente, 3, 4 pessoas estão sendo orientadas a não falar o nome do vereador. Vereador Célio, vereador Laís, a não citar o nome do vereador. Bem orientado. Mas sabemos, vereadora Adriana, que essas pessoas que andam ameaçando, vereadora Silva Reis, que não é mais o gabinete do ódio, está se criando o gabinete da ameaça. Isso é um desrespeito, vereador, nego bom. Eu acho que nós estamos vereadores, merecemos respeito. Eu nunca enganei, nunca neguei o que eu faço, o que eu deixo de fazer. Eu estou vereador aqui, as pessoas que acreditarem em mim sabem como eu sou. Sabem quem eu sou. Viu? Eu acredito, nego bom, que nós, todos nós vereadores, sério, merecemos respeito nessa casa. Pessoas do grupo do gestor, do atual prefeito, que eu ia passar fome, vereador Célio, ameaçando que eu ia perder meu mandato, vereador. Mas só quem toma meu mandato é Deus, porque quem me colocou foi ele e o povo. Dizer essas pessoas que eu não tenho medo de ameaça, vereador Célio, presidente, que eu estou aqui porque o povo me colocou. O povo sabe do meu potencial. Eu não enganei ninguém, vereadora Adriana. Todo mundo sabe quem eu sou. Gosto de brincar, gosto de me divertir. E as minhas coisas eu não vou deixar de fazer, nego bom. Porque estar vereador é só 4 anos. Depois de 4 anos, vereador Ivanildo, a vida segue. Não devemos esconder que nós somos. Porque nós não vamos ser políticos pro resto da vida. Isso aqui passa. Isso aqui vai ficar futuramente para nossos filhos, por nossos pais. Então, vereador Célio, eu vou aqui com muita tristeza, certo? Com muita tristeza mesmo, fazendo esse desabafo, porque eu não queria fazer, porque, gente, eu aceito críticas. O político, ele está apto a críticas e a elogios, mas vindo de pessoas do governo, amedrontando, ameaçando a família, aos nobres vereadores, isso é um absurdo, gente. Isso é um absurdo. Nós merecemos respeito nessa casa. Um dos fatores que fez eu sair do grupo do atual gestor foi a falta de respeito por pessoas do grupo. Que lá tem, Célio. Tem pessoas maravilhosas. Tem pessoas que sempre me apoiaram e ainda me apoiam. Tem pessoas lá com dignidade, com respeito a nós. Mas, infelizmente, tem 2, 3 pessoas, Célio, que está acabando com o governo. Quem diz não sou eu não, Célio. Quem diz é a rua. O povo sabe quem é. Quem anda maltratando, ameaçando, humilhando, zombando com as pessoas nas redes sociais, nego bom. Entendeu? Então, assim, gente, para finalizar, queria pedir desculpa à população, que podem me criticar. Só não aceito é ameaça e calúnia, nego bom. Porque eu sou homem. Desde janeiro que essa decisão eu já tinha tomado, não foi agora.
pessoas defamando, chegando até a minha esposa, a minha mãe, falando absurdos, vereador Célio, que não aconteceu, porque eu tenho palavra. E a presidente sabe disso. Antes da votação, fui homem, cheguei para conversar com ela e o ex-prefeito estava saindo do grupo. E ela entendeu, me compreendeu, me deu apoio, porque ela sim é uma pessoa coerente, decente, que vem tratando todos os vereadores, tanto de oposição como de situação, o respeito. Porque ela e o seu marido sempre foram pessoas coerentes e respeitadoras. Sempre tiveram suas ideologias, mas sempre respeitando a ideia e a decisão do próximo. E vou encerrar aqui, vereadora Sabrina e vereadora Silva Reis, vereadora Laís, com aquela música do Vicente Nela. Mas eu estava bem quietinho, quem mandou mexer com nós, agora vai ter engolir, só Deus cala minha voz, Senhor. Muito obrigado e uma boa tarde. Parabéns, vereador Cleus, pelas suas palavras, cê pelo tá seu desabafo. Você está com um cantor, viu? vereadora Gorete, eu queria solicitar da senhora antecipar minha fala, porque eu vou precisar sair, se for possível, se os meus pares permitirem. Eu gostaria só de desejar um bom fim de tarde a todas as pessoas que nos assistiram até agora. Parabenizar a senhora presidente pela condução, visto que foi uma sessão longa, uma sessão de muita leitura, né? As comissões pela aprovação dos projetos, aos vereadores que tiveram os projetos aprovados, e dizer que a gente espera que esse segundo semestre seja um ano produtivo, tá certo? Bom final de semana a todos. Obrigada e boa tarde. Boa tarde, bom final de semana, vereadora. Vereadora Sabrina, suas considerações. Bom dia, já quase boa tarde, né? A todos que nos acompanham, a todos aqui presentes. Eu gostaria de iniciar falando sobre a nossa convocação de hoje, né? Da convocação do secretário do Meio Ambiente sobre a questão das podas que tem sido realmente um assunto que a população tem nos procurado de forma indignada, né? De forma assim, desapontada, porque a gente sabe que o meio ambiente é uma questão que a gente não pode fechar os olhos, e parece assim que o secretário, num passado aqui bem recente, era vereador, fez um vídeo denunciando a gestão passada por conta dessa questão, dessa poda, mas parece que agora, para ele, eu não sei o que aconteceu, por isso que é importante ele vir a essa casa, se tornou permitido. A prática que ele condenava num passado bem distante, agora, num passado bem recente, agora para ele, é uma prática usual, porque todo dia a gente recebe denúncia da população relatando sobre isso, sobre essas podas. Então, assim, para que venha aqui e esclareça se tem um documento que está respaldando essas ações da prefeitura, que apresente, né, que a gente vai examinar a legalidade por um técnico, né, que deve ser apresentado por um técnico, por alguém da área ambiental, que respalde essas podas drásticas que vem acontecendo em todo o nosso município, né? E assim, para falar também sobre a questão da saúde, eu tenho recebido muita reclamação por parte da nossa população sobre a falta de dentista nos postos, inclusive o posto aqui do estádio, eu soube que está sem dentista desde o início do mês, e as pessoas têm procurado o serviço. O estádio, o posto, sede 1 e sede 2, está sem dentista e sem previsão de volta, né? Segundo o que é informado. Por isso que é importante, às vezes, vereadora Laís, o funcionário, né, dar uma informação mais precisa, pegar, se for possível, o contato da pessoa. A gente vive num município pequeno, as pessoas são carentes, não tem tanta oportunidade de emprego, não tem condição de estar pagando um serviço de saúde particular. Se procura o posto, se procura o serviço de saúde pública, é porque realmente precisa, né? Então, assim... Posso sim, vereador. No posto do estádio, aqui onde funciona a sede 1 e sede 2, o meu esposo é o dentista e está trabalhando todos os dias. Pelo que eu sei, que todos sabem, assim, não faltou dentista lá. E lá são duas equipes, mas pelo menos o Jackson, que é dentista, está atendendo todos os dias. Esse aí eu afirmo com certeza. Pronto. Então, vereadora, eu não sei qual é o problema, mas o atendimento de fato não está existindo. Eu não sei se tem algum problema com relação ao equipamento, enfim.
Eu sei que o que me, chegou, e chegou essa semana, já que desde o dia 3 de agosto não está havendo atendimento de dentista. E não só lá. Em visita também ao Pratiús, eu já recebi também diversas reclamações do Pratiús que não tem o atendimento odontológico. Então, assim, eram práticas, né, tão condenadas pelo que hoje é o gestor, que antes era vereador, e vem acontecendo de forma corriqueira, de forma recorrente, né? A gente pede aí que, mais uma vez, que seja visto com bons olhos, que seja visto com brevidade e que consiga aí a equipe da saúde prestar esse serviço da melhor forma. Foi importante a sua colocação, já que o seu esposo é o dentista de lá, mas realmente deve estar acontecendo algum problema. Eu não sei se é a falta do profissional, a gente já sabe que não é. Deve ser algum problema com relação ao equipamento. E que seja solucionado, né? O mais breve possível. Porque toda reclamação, toda pauta que nós trazemos a esta casa é porque realmente as pessoas nos procuram, né? Outra coisa que as pessoas têm nos perguntado muito sobre a continuidade lá do calçadão do EMA. Tem nos questionado bastante e a gente pede aí que seja visto, que seja dado algum esclarecimento, né? Eu vejo que a gestão peca muito pela falta de transparência, pela falta de comunicação. A gente sabe que imprevistos acontecem, né, vereador Cleus? Pode acontecer, agora tem que dar uma satisfação para a população, para que o povo se sinta contemplado. Até porque, né, quem está lá está para gerir os recursos públicos e tem que dar uma satisfação para o nosso povo. Com relação ao ginásio do Capim de Roça, né, que infelizmente essa semana veio a desabar parte lá do prédio, do telhado. Enfim, a gente fica muito triste, né, sabe que o prédio já não estava com uma boa estrutura. Inclusive, no meu mandato passado, eu apresentei um requerimento pedindo a reforma, pedindo que a secretaria intervisse. E, enfim, já nesse mandato, a vereadora Laís também já trouxe essa demanda para cá. A população alertou a prefeitura, alertou os funcionários, acredito que alertou também o secretário. Inclusive, num vídeo que eu tive acesso do prefeito, ele fala que tinha conhecimento, né, da estrutura, que estava comprometida. E aí a gente faz uma pergunta, por que não tomou já as devidas providências? Se tinha conhecimento, por que não agiu, né, vereador Nego Bom? Por que ele não já tomou, não isolou o espaço, não começou a agir diante daquela situação que a estrutura estava comprometida, podendo aí até ocasionar um acidente, podendo vir atingir a integridade física de alguém? E sabendo que tinha moradores perto, casas pertas, perto lá do espaço. E graças a Deus, né, a gente fica feliz que não aconteceu uma tragédia maior, né? E que agora a prefeitura, já diante dessa situação, possa também agir o quanto antes. Inclusive, o ginásio do Pratiús também está numa situação bem parecida, o ginásio do Capim de Roça. A gente está lá completamente abandonado, sujo, lá entregue, enfim. Os cachorros utilizando lá o espaço. Que a prefeitura não espere acontecer a mesma coisa. Que a prefeitura haja preventivamente. Não espere que o ginásio venha a desabar, para que aí é que vá tomar uma providência, gravar um vídeo dizendo que tinha conhecimento, mas que não agiu. Isso aí não serve, né? A população precisa de medidas, e medidas efetivas. É isso que a gente precisa. Então, que fica aqui o nosso apelo, que as secretarias pertinentes ajam o quanto antes, para que não venha acontecer a mesma coisa. Com relação, vereador Cleusa, a sua fala, né, o que a gente se depara hoje diante de várias pessoas ligadas ao governo, é realmente a perseguição, né, porque não estão criticando o vereador Cleusa pela sua forma de pensar. Estão criticando o vereador Cleus porque não pensam igual a eles, né? E a gente vive hoje um retrocesso, porque a gente não pode pensar diferente da atual gestão, ou tecer uma crítica ou uma sugestão, que todo mundo é atacado. É uma situação, inclusive o vereador que hoje é prefeito, o prefeito que foi vereador, era oposição e exercia seu papel, lembro, ao lado da vereadora Goretti. E, enfim, e agora parece que isso não é permitido, não é permitido ser vereador, não é permitido ser cidadão, não é permitido reivindicar, não é permitido tecer
uma crítica, uma sugestão ao governo, que todos são perseguidos imediatamente, intimidados, ameaçados, como falou o vereador Cleus. Isso vem sendo corriqueiro. Realmente, a gente vive o maior... Isso. Eu e a vereadora Silvia Reis, a gente já até esperar, vai chegar aí, quando chega certa domingo, enfim, tem uma turma aí que se excede um pouco, eu não sei o que é que acontece. A gente já até espera, mas não se abala, porque a gente tem uma missão, e a nossa missão está acima de qualquer outra coisa, e nada e nem ninguém abaixo de Deus vai nos interromper, né? E aí, assim, é só lamentável realmente essa perseguição que nós vivemos hoje, né? Eu queria aqui encerrar convidando a todos para a feira do Capim de Roça, hoje à noite, feira lá dos empreendedores locais, convidar a todos, quem pode, para fortalecer o movimento, né? Fortalecer o comércio com essa retomada, né? Importante, principalmente os pequenos comerciantes que foram tão penalizados, sofreram tanto e ainda estão sofrendo com essa pandemia, né? Então fica aqui o nosso convite, que todos que possam ir, possam se fazer presente logo mais. Fica também o meu convite ao torneio domingo, que é o torneio de reabertura do Campo Novo Pratiús, né? Acima de qualquer coisa, é um evento beneficente. A entrada, vai ter um sorteio e através de uma doação de um quilo de alimento, e que no final essas serão transformadas em cestas básicas para que a gente possa doar às famílias, né? Quem também souber de alguma família que está precisando, pode nos procurar e indicar que essa doação é feita sem... não tem essa questão, é quem realmente precisa. Então, fica aqui o nosso convite para a feira hoje do Capim de Roça e domingo no Novo Fratiús, a reinauguração do campo e torneio beneficente. Fiquem todos com Deus. Muito obrigada. Vereadora Laís, suas considerações finais. Bom dia mais uma vez, né? Já são 12h15, né? A gente já está em quase boa tarde, né? Isso? Pois é, eu quero aqui parabenizar ao senhor prefeito Dedé Soldado, que no dia 16 de abril eu coloquei um projeto de indicação, né? Pedindo que fosse feita a inauguração do CRAS. Graças a Deus, a inauguração foi feita, já está em pleno funcionamento, né? Já temos lá uma pessoa que assim admiro muito, né? Como coordenadora, que é a dona Cecília, que realiza um bom trabalho no nosso município. Então, agradeço. No momento, não pude participar, que eu estava viajando, mas acompanhei toda a inauguração. Está aí para que todos possam, né, possam ver o prédio, né, em pleno funcionamento, dando assistência àquelas famílias que realmente necessitam. Então, a Dedé e a toda a sua equipe, meus parabéns e muito obrigada por ter atendido o meu projeto de indicação. E neste mesmo dia também eu coloquei um projeto de indicação pedindo a reforma do ginásio do Capim de Roça, né, que foi no dia 16 de abril, pedi que fosse feita essa reforma. Infelizmente, como eu falei anteriormente, não houve recursos, né? E é assim, o ginásio, uma parte, né, caiu essa semana, mas é assim, o grande erro foi o quê? Porque o prefeito recebeu o ginásio totalmente deteriorado, né? Todas as colunas enferrujadas, o teto todo acabado, as grades acabadas, enfim, sem nenhuma condição de funcionamento. Como nós falamos anteriormente, o que é que deveria ter feito, senhor prefeito, quando recebeu o ginásio? Era para ter feito uma live mostrando as condições que ele recebeu o prédio, né? Que hoje ele está sendo taxado como culpado. Mas nós sabemos que na gestão do senhor Valdemar, né, o ginásio aqui da sede caiu. Foi quando terminou a gestão da senhora Regina, com 2 ou 3 meses o ginásio caiu. Do Capim de Roça também, da mesma forma, quando ele recebeu da senhora prefeita, também caiu, né? Então o erro é o seguinte, é porque recebem os prédios, né, totalmente deteriorados e não mostram a população. E quando cai, a população fica culpando o prefeito atual,
Né? Então, nós não temos que estar atrás de culpados. Agora, nós temos que encontrar soluções para que seja feita o mais rápido possível a reforma. Né? Mas era bom que todos saibam, né, que esse ginásio foi entregue totalmente sem condições, é tanto que estava interditado, sem condições de funcionamento. Né? Já tinham sido feito avaliações, já tinham feito laudos, né, como o Célio aqui mencionou, já tinha sido feito laudo, já foram entregues, que estava sem condições de funcionar e a qualquer momento esse ginásio ia desabar. Né? Então, assim, nós, né, fiscalizamos, nós orientamos e temos que deixar a população, né, certa de que esse prédio foi entregue assim, 8 anos, gente, sem uma manutenção. Não foi feito uma manutenção sequer durante 8 anos da gestão do ex-prefeito. Então, não tem estrutura de ferro que aguente. Né? E não só o ginásio, como também tem outros prédios que foram entregues assim, totalmente acabados, sem condições nenhuma de funcionar. Agora era para ter sido feito o quê? O erro do prefeito é porque eles recebem os prédios e não mostram à população como recebeu. Se tivesse mostrado, estariam aí, né? Todos conscientes que foram entregues assim, totalmente acabados. Né? Mas nós queremos que seja feita o máximo possível, né? Seja feita uma reforma para que possa funcionar, porque os nossos alunos precisam praticar esportes, os nossos jovens, as crianças, enfim. Né? É um ginásio de grande importância para a nossa população. Então, a gente só tem que agradecer. E a vereadora Sabrina falou que não estava tendo atendimento na sede 1 e sede 2. Eu desconheço, porque quem trabalha na sede 1 como dentista é meu esposo, o doutor Jackson, e todos os dias está trabalhando e atendendo no posto de saúde que é do estádio. Né? Eu não sei agora, lembro o nome, Gorete, que é assim, a gente só conhece pelo posto do estádio, né? Mas... Padre Joseni. Então, eu afirmo com clareza que está tendo atendimento. Não é tem só o dentista, não. Tem o dentista e está tendo atendimento. Inclusive, hoje, o Jackson realizou 25 raio-x odontológico. Né? Ele saiu de casa antes das 7 horas da manhã, porque a outra dentista está grávida, não pode realizar raio-x, e ele quem realiza o raio-x de todas as unidades são indicadas para realizar no posto aqui da sede vizinha ao estádio. Então, eu só queria parabenizar, né, pela abertura do CRAS, parabenizar também agora pelo projeto da amamentação, que nós estamos no mês do agosto dourado. Né, todas as equipes estão trabalhando ao incentivo ao aleitamento materno, realizando ações, né, juntamente com as equipes de PSF, tanto nos distritos como também nas sedes. E é assim, é um projeto de grande valia para o nosso município, que é esse incentivo. Então, a todos um bom dia e muito obrigada. Vereador Célio, suas considerações. Presidente, só... Boa tarde. É só um instante, é porque vou precisar me ausentar. Quero pedir desculpa a todos que estão nos acompanhando, né? Não acho elegante, mas foi uma emergência que surgiu. Alguém veio aqui me pegar e, infelizmente, eu vou ter que sair antecipadamente. Ok, vereadora. Boa tarde, senhora presidente, senhoras vereadores, senhoras vereadoras. Eu quero aqui pegar o gancho que ela falou sobre a questão do ginásio. Esse ginásio, pessoal, foi feita uma reforma, uma pequena reforma, por volta de 2015. Na época, eu fiscalizei, conversei com o pessoal que estava fazendo lá o reparo do ginásio, né, que quando vão fazer um trabalho, não faz o trabalho concreto que é para fazer. Eu costumo dizer que obra do município tem que, o recurso vem fazer uma obra bem feita. Né? E lá, ao longo desses tempos, mais de 20 anos que foi construído aquele ginásio, que foi na gestão da ex-prefeita Regina, claro que nós temos uma maresia. Vem corroendo a Ferraz. E aquele ginásio, já por volta de 2016, 2017, era para ter feito uma reforma. Eu já falava sobre aquilo, sobre aquele ginásio, falei várias vezes nessa casa sobre a situação do ginásio, que tinha medo
Eberson, que pudesse cair, desabar no evento, que sempre teve evento ali, né? E pudesse matar muita gente, meu irmão. Porque a realidade é essa. Agora, o que acontece? Não adianta botar culpa em ninguém. Tem que, na realidade, fazer o trabalho acontecer. O Dedé, atual prefeito, teve a habilidade de interditar. Levou a parte de engenharia, fez todo o estudo e interditou para poder, vereador, o povo não usar o ginásio, já pensando nisso. Mas o recurso do município, se não tiver emendas parlamentares, o recurso é pouco. Nós não temos quase ICMS no nosso município, nós não temos indústria, não temos quase nada. O município sobrevive praticamente de FPM. E fazer uma obra daquela tem que ter recurso, tem que ter uma emenda. E naquele momento não dava para recuperar o ginásio. Tinha que interditar, como foi interditado, né? Foi interditado, graças a Deus foi interditado, e passou o jovem não usufruir daquela praça de esporte. Quando foi essa semana, começou a ceder, eu até liguei para o prefeito, dizendo, o ginásio está cedendo. E aí, de repente, o ginásio, uma parte dela caiu. Né? Agora, ele já está providenciando, eu estive lá com o pessoal da engenharia, inclusive a empresa que foi contratada, tem uma empresa aí, para poder tirar todo o telhado e toda a ferragem. Né? Eu acredito que essa semana tenha resolvido aquilo, Emerson, porque é um perigo. Né? Perigo, porque ainda bem que eles fecharam lá, né? Tá lá, tá todo obstruído lá, colocaram umas fitas para não ter o tráfego nem de carro e nem de ser humano. E a gente vê a conversação de todos os vereadores, o parlamento aqui é para discutir, cada um tem sua dor e tem um clamor da população. Se nós fomos eleitos pelo povo, nós temos que dar, com certeza, assistência ao povo e dar ciência ao povo do que acontece. Porque o papel do vereador é fiscalizar. Questão de saúde. No nosso país, não tem local nenhum que é saúde ótima. Aqui em Pindoretama, eu, ao longo desses tempos que eu estou como vereador, tenho acompanhado vários mandatos, sempre teve reclamação. Não vai acabar essa reclamação. Não tem quem acabe. Nós temos aí o doutor Costa, que já é conhecido, está fazendo um bom trabalho à frente no hospital. Mas assim mesmo ainda há reclamação. Né? Porque a pessoa, quando chega para atender, quer ser atendido logo. E se não atender, o cara já fica com queixa, fica com raiva. Né? E aqui, Cleusso, eu repudio o que estão fazendo com você, colega. Porque Eberson Pindoretama, vereador, acho que só teve, assim, um certo respeito da população com o vereador, no primeiro, segundo mandato, terceiro mandato. Né? As pessoas querem dar uma de autoridade, tirar a autoridade do vereador, que foi constituído pelo povo. Quem nos colocou aqui, nego bom, foi o povo. O seu direito aqui é inviolável. É inviolável. Ninguém pode mexer com você como parlamentar. Mas, infelizmente, as redes sociais, elas estão fazendo uma maneira de querer esculhambar o vereador. Na realidade, que a gente fica triste, porque é difícil você ver. Nas minhas redes sociais, eu postar alguma coisa. Porque se você postar, o cara vai criticar, vai esculhambar. Né? E nós fomos eleitos pelo povo, são 22 mil habitantes. Foram escolhidos 11 vereadores que aqui estão. Quem escolheu você foi o povo. O seu linguajar, ninguém pode se intrometer no seu linguajar. O linguajar é seu. É a sua maneira de se expressar. Né? E lamentável a Pindoretama
né, tá chegando esse nível de um vereador ser ameaçado. Eu acho isso uma barbaridade muito grande. Como o Cléo frisou aí, a presidente tem sido uma amiga, parceira, né? Que nós temos que ter que chamar essa responsabilidade para nós aqui. Porque nós temos que ser respeitados. E as pessoas lá fora ficam fazendo indagações nessas redes sociais, esculhambando, tirando praticamente o seu direito de ser vereador. Isso eu não aceito, meu irmão. Eu não aceito. Estou aqui vereador, amanhã não posso estar mais. O povo é que nos escolhe. Mas, infelizmente, é o amigo Cléus, tem conversado demais comigo, tem orientado muito, muito orientado a ele demais, por ser vereador de primeiro mandato. E a gente, eu aqui, eu gosto de contribuir, né? A gente adquire uma experiência, a gente vai, tem que passar para os colegas. Isso eu tenho feito, ele sabe disso, né? Agora, acima de tudo, nós merecemos respeito. Porque aqui, para ocupar uma vaga dessa aqui, vereador Negro Bono, não é todo mundo, não. Nós tivemos cento e tantos vereadores, candidatos. Quem é que está aqui? É os 11. Eu estou aqui pela quinta vez porque o povo reconhece o meu trabalho. Agora, há pouco tempo, semana passada, acho que não sei se foi essa semana, teve um assalto lá na minha casa. Né? Eu estava um pouco recuado, meu filho ainda quis correr para cima e eu tive que agarrar ele, porque você sabe o cabo armado, né? Infelizmente o cara jogou a minha esposa, que já é hipertensa e já é a idade, né? E jogou minha esposa no chão, pisou na minha esposa, né? Dois moleques. Já tinha assaltado um policial. Levou sorte que o policial não estava armado. O policial daqui da Pinoretama. Nesse trânsito eu saí, nego, vou na rua gritando, pedindo pro pessoal entrar para dentro de casa. Assaltou outro lá na frente, que foi a menina que trabalha lá no posto da Lerme Minha. E aí, depois de tudo isso, fui pro Aquiraz, pegaram os caras na frente, a polícia pegou os caras. Eu não vi nessas redes sociais ninguém parabenizando a polícia. Mas quando é para criticar, tem um bocado. Fui para o Aquiraz, a minha esposa recebeu o celular, a menina também recebeu o celular dela, dois moleques, 16 anos. Fiquei triste lá naquele momento foi a mãe chegar. Parece que não tinha acontecido nada, Anderson. Porque mãe é mãe, o coração de mãe, ela vendo uma atitude dessa, ela entra em pranto, chora, mas ela... E para encurtar, quando foi depois, uma pessoa disse, ó, só prendeu o ladrão porque era o vereador, era a autoridade. Já pensou, cara? Meu Deus do céu. É, só foi preso porque era a autoridade, era o vereador. Mal sabe ele que foi preso mais porque o policial foi preso, ligou para os amigos e fecharam ali o capim de roça e o cara foi pego. Então, Cléo, essa é a história, é muito preocupante. A gente fica preocupado todo dia, porque eu vejo nas redes sociais, eu vi o que fizeram com você. E lhe digo, usou seu nome, vai para a delegacia, que eu vou fazer isso daqui para frente, sabe, amigo? Eu vou fazer daqui, já tenho feito e vou fazer, porque a gente merece respeito. Você é um cidadão, é um cidadão que está aqui, constituído pelo povo, e de repente o cara está ali esculhambando no meio da rua. Aí é complicado. E quero aqui... agradecer e parabenizar também ao Dr. Rilson, nosso secretário de saúde, um cara trabalhador, né? Um cara que eu costumo dizer, secretário é aquele que fica no município. O secretário, quando distancia do município, ele não pode, não é um bom secretário. E o Dr. Rilson tem avançado muito na nossa vacinação. Hoje já estamos em 25 a 29 de idade que estão sendo vacinados. Isso é um grande salto e nós temos que ter cuidado, na realidade, que nós perdemos um ator muito conhecido, né, da Cisumeira, agora há pouco tempo,
já tinha tomado a segunda dose, mas infelizmente foi a óbito, a idade, né? Foi a óbito. E eu costumo dizer e pedir a nosso Pindoretamense que tenha cuidado, se cuide. Use a máscara, use o álcool gel, que não terminou ainda, isso ainda continua. E aqui eu quero parabenizar a equipe da FECAP e aqui agradecer ao Nego Bom, que esteve ontem lá na reunião comigo, conosco, a gente vemos lá, o Herbson, e dizer que nós somos vereador, não é só de distrito, nós somos vereador no todo, todo município. Nós somos representantes no todo. Né? E lá foi uma reunião muito boa, proveitosa. Já vi de manhã o Herbson indo com o carro fazer a chamada, né? E eu quero aqui pedir à população que compareça lá, compareça ao evento. Os nossos empreendedores querem faturar, porque essa pandemia atrapalhou muito, muita gente está sem ganhar. Eu acredito, né, bom, que ali vai ser um grande evento, porque Capim de Roça, eles têm um diferencial. Quando eles vão para que aconteça. E tem acontecido na primeira FECAP, foi um show, segunda, terceira, mas veio a pandemia e não pôde continuar. E eu convido a população que esteja presente, começa às 18 horas, vai ser na Praça da Frente, lá da CE 350, e pedir, o mais importante, use máscara, vá com a sua máscara e use o álcool gel. Porque, na realidade, essa pandemia, pessoal, esse Covid não passou. Ele continua. Então, nós temos que cuidar da gente, cuidar dos amigos e cuidar dos nossos familiares. E aqui, senhor presidente, eu termino minha fala também. Me parabenizando. Pode terminar, Fred, só um minutinho, Paulo. Pode. É só agradecer, Célio, né, pelo apoio, pelo conforto que você tem me dado. A gente sempre tem buscado experiência com você, você que vem de 5 mandatos, e você sempre me apoiou. E sim, Cléuso, cada vereador tem o seu direito de tomar a sua decisão. Então, se você está tomando a sua decisão, porque sabe o que está passando. Então, só agradecer mais uma vez, Célio, a você também. Obrigado. Nada, Cléo. Se eu estou aqui é para também apoiar os colegas, porque aqui nós somos uma família. Aqui não tem oposição nem situação. Nós temos embate político, isso é normal em todo o parlamento. É os embates políticos que nós temos aqui, mas nós temos, acima de tudo, nós temos que zelar pela nossa amizade. Né, Nego? E dizer também que em breve nós vamos receber o Capim de Roças, que na sede do município já está sendo colocado. As arandelas são padronizadas de LED. De LED, eu acredito que em breve o Capim de Roça, acho que toda a região vai estar toda iluminada, porque isso aí facilita para a gente circular, porque quando está escuro é perigoso que o cara se esconde, né? Mas o mais preocupante, que às vezes o cara critica a administração, critica o vereador, mas o cara vai lá, tira 200 metros de fio e rouba. E tira 5 arandelas. Lá do trecho do João Moreira, o pessoal fica metendo pau, mas primeiro, pessoal, nós temos que fazer a parte da gente. Né? E as pessoas não têm esse respeito com a coisa pública. Né? Tá lá. O prefeito já mandou uma equipe para poder fazer o reparo do calçamento que vem do João Moreira até o Capim de Roça. Acho que a equipe está lá hoje. E em breve nós teremos lá as lâmpadas que foram roubadas. Obrigado, senhor presidente. E eu desejo um final de semana de muita felicidade a todos. Ok. Vereador Nego Bom, suas considerações finais. Boa tarde já, que já é passado do meu dia, né? Boa tarde a todos, os nove vereadores que estão aqui presentes, o povo que nos acompanha por redes sociais. Queria só tirar uma dúvidazinha com a nossa presidente. Queria saber se isso aqui é normal, os vossos vereadores, na hora da sessão, pedir licença e sair sem explicação, sem ser por doença, sem ser por uma coisa urgente. Quando o vereador precisa, já aconteceu várias vezes, quero dizer, certo? Não é a primeira vez.
E talvez aconteceu a primeira vez porque nessa nova legislatura, mas assim, para trás já aconteceu, o vereador às vezes tem um compromisso e às vezes a sessão se estende ou então acontece algum imprevisto. E todos eles se explicaram para mim, não foi nenhum sem explicação. Certo, tá bom. Tá explicado. Eu queria que, nas minhas considerações finais, a palavra do nosso amigo aqui, Célio, sobre o acontecimento lá no Capim de Roça, o nosso novo prefeito, ele não é o causante, que não foi ele que estava no mandato, que construiu, mas hoje ele sim, ele é culpado. Graças a Deus que não aconteceu nada de grave. Você já imaginou que tivesse acontecido um acidente com alguma pessoa lá no Capim de Roça sobre esse acontecido? Porque quando ele está sabendo que lá estava danificado, com risco de cair como caiu, era para o nosso novo prefeito ter levado uma equipe e desmontado aquele ginásio, aquele teto do ginásio, para não ocorrer nenhum tipo de risco de ter um acidente, né? De acontecer o pior. Porque eu acho que tem, nosso município tem verba, tem condições de levar essa equipe e de montar, né? Que eu tô vendo, nada contra o esporte, estou vendo que estão construindo o campo no Capim de Roça, no Pratiús, que diga, perdoe, no Pratiús. Estou vendo que estão fazendo construção na prefeitura, que ontem mesmo eu estive lá, vi os PD lá, o pessoal trabalhando lá. Na praça da igreja, que a gente está lá, a praça tem da nossa prefeitura, tem verba. Dava para ele ter feito isso antes de acontecer o pior. Mas graças a Deus que Deus colocou a mão, que não teve nada de ruim, só o teto que arriou, graças a Deus, que não correu nenhum risco. Porque quem manda, quem gerencia o nosso município, se chama Dedé Soldado, nosso prefeito. Ele sim é o responsável por todas essas coisas que estão acontecendo, de bom e de ruim. Queria também aqui dizer também que eu não sei que é perseguição, Cléus, não estou sentindo ameaça, mas eu acho que é perseguição. Fui no hospital, fui barrado no hospital para fazer meu trabalho como fiscal do povo, e lá o povo não deixaram eu entrar não, viu, Cléus? Já fui em várias secretarias, uns ofícios tudo legalzinho, tá aqui, ó, o povo vê, ó. Para me fazer meu trabalho, mas isso aqui tem mais de 40 dias. E nada, vou lá, um dia outro não, vou lá, rapaz, cadê as partes, cadê? Quero ter conhecimento disso daqui, o que é que está acontecendo com o transporte, com os transportes, com o combustível. Quem é o motorista que estão apto a dirigir esses carros? Você sabe que tem carro, caminhão, é categoria de tem categoria, tem A, tem AB, tem AC, nós entendemos, nós somos habilitados. Eu quero saber fiscalizar, mas só que não estão deixando eu fiscalizar. Mas isso daí eu estou juntamente com o meu jurídico, Cresce, e vou caçar meus direitos, né, como vereador. Peço até a nobre presidente Gorete, que ela, como uma pessoa da saúde, que vá no hospital e procure por qual motivo infringir a entrada do vereador, que naquele momento um médico atendendo um paciente saiu de dentro do consultório dele dizendo palavras de baixo calão. Quando eu fui para fazer minha fiscalização, fui barrado. Nada contra o porteiro, nada contra os enfermeiros, e sim das pessoas lá de cima que dão as ordens para não deixar os vereadores, como se diz, vereador que é a oposição, não pode ter a liberdade que pode ter um vereador fiscalizar, fazer o trabalho que o vereador pode fazer.
Isso aí é a minha indignação. Também... Nego Bom, só uma parte. Não. É, vereador, é assim. O artigo 29 da Constituição Federal é muito claro. Você tem o direito de entrar em qualquer repartição do município. Isso é um direito nosso. Ninguém pode vetar o seu direito, né? Eu não sei o que foi que aconteceu. Eu vi até o... Depois ia falar com você que não pode, em momento nenhum, nenhuma repartição do município pode barrar nenhum vereador de entrar. Lógico, a gente tem que se dirigir e saber de quem é o responsável. Quem é responsável pelo hospital, para você se dirigir a ele e dizer, olha, eu estou aqui fazendo uma fiscalização. Isso a gente tem que, na realidade, o presidente é chamar a pessoa que é responsável e comunicar que está fazendo uma fiscalização, porque ninguém pode interpelar seu direito. É constitucional. O vereador não pode ser punido do seu direito de fiscalizar. Eu vi ali, naquele momento, eu fiquei até triste, porque acontece tanta coisa em Pindoretama, Nego Bom, que às vezes eu procuro raciocinar que nem a NASA estuda Pindoretama. Vereador Célio, até minha identificação, pediram e eu comprovei que eu era vereador da cidade. Também queria que pedir o nosso novo prefeito que ele olhasse mais para o nosso povo. Esse nosso povo, que é um povo sofrido, é dar oportunidade, não tirar a oportunidade do nosso povo. Nossos amigos feirantes, que tem muitos deles que vêm para a feira que não vende R$10, R$20, amigo Cleus. E está sendo cobrado uma taxa absurda. Porque, ó, no momento que nós estamos vivendo, momento de pandemia, a nossa economia está lá embaixo, nosso povo de Pindoretama tá engateando para recomeçar. E já está recebendo uma taxa dessa logo de frente. Como é que o povo vai trabalhar? Tem muita gente aí, feirante, que me procura, está dizendo, vereador Nego Bom, não vou mais para a praça para vender. E eu queria pedir a eles que ele olhasse para esse povo feirante, que é um povo humilde, que precisa de levar seu alimento para casa. Vamos dar oportunidade, só porque eles são um povo pobre, humilde, vamos dar oportunidade a esse povo, que nós temos exemplo na nossa cidade. Nós temos exemplo. Hoje o maior empresário de Pindoretama começou lá de baixo. E hoje ele é um dos maiores empresários de Pindoretama. Por quê? Porque teve oportunidade. Por isso eu peço ao nosso nobre prefeito que dê oportunidade ao nosso povo de Pindoretama. Não se esqueça do nosso povo de Pindoretama. E quero dizer sim, sou oposição sim. Oposição é contra a fome. Sou oposição contra a doença que nós estamos vivendo, essa pandemia. Sou oposição contra a pobreza. E eu sou aqui o vereador, quero dizer aqui que sou vereador do povo, o povo conta com o vereador Nego Bom. E quero dizer, essas pessoas que estão me barrando, para mim não fiscalizar, mas não vão conseguir não, viu? Que eu vou mais além do que eles estão imaginando. Eu queria também convidar todos para a feirinha que vai acontecer no Capim de Roça, o nosso amigo Célio, nossa amiga Laís, a nossa amiga Sabrina, que não está mais aqui presente. Queria dar um boa tarde, um bom final de semana para todos. E digo ao povo que conto com o vereador Nego Bom. Pode contar comigo, que eu estou para servir o povo. Senhora presidente, poderia só falar um minutinho? Ontem eu não participei, que... Assim, acho que todos sabem, lá no Capim de Roça, que eu estava doente, né? Passei esses 3 dias sem trabalhar devido a uma gripe muito forte que eu peguei, né? Aí não participei da reunião, mas com certeza à noite estarei lá dando total apoio, né? Ajudando no que for preciso. E também, quando eu relatei aqui, Nego Bom, que sobre o ginásio, eu falei que nós não temos agora que ficar procurando culpados, nós temos que procurar soluções, né? Vamos procurar soluções, né, que o prefeito encontre solução, que ele consiga verbas, né, para que possa
consertar o mais rápido possível o nosso ginásio. É tanto que você viu que no dia 16 de abril eu coloquei o requerimento, né, para que se fosse feita essa reforma. Como eu falei, infelizmente não houve recurso, né? Não houve, assim, eu não sei nem dizer se foi um interesse, né? Mas, assim, nós, vereadores, né, como eu moro lá, eu vi a grande necessidade que fosse feito o máximo possível, né, que fosse feita essa reforma para evitar de chegar à situação que chegou. E como você falou, graças a Deus, ninguém foi atingido, né, devido à queda. Não tinha pessoas próximas, não foi atingida as casas dos moradores, né? Mas, assim, se tivesse, quando a gente falou que estava para cair, né, se tivesse logo uma comissão de pessoas para retirar aquelas telhas, fazer uma manutenção, tem evitado de acontecer isso aí. Mas, assim, já aconteceu, agora vamos tentar conseguir recursos para fazer essa reforma. Era só isso. Muito obrigada. Então, finalizando mais uma sessão maravilhosa. Eu quero, antes de finalizar, eu quero ler aqui a resolução 001 de 2021. Faço saber que a Câmara de Pindoretama aprovou, e eu, na qualidade de presidente, nos termos do artigo 30, parágrafo único, inciso 4 do regimento interno dessa casa, promulgo a seguinte: constituir comissão especial de vereadores para atualização do regimento interno da Câmara Municipal de Pindoretama. Então, assim, está promulgada e vamos iniciar os trabalhos para constituir a comissão para a atualização do regimento interno. Para finalizar, eu gostaria de agradecer a todos que ficaram conosco até agora, justificar a ausência, que os vereadores precisaram sair e todos saíram e foram justificativas plausíveis, né? Quero me solidarizar aqui ao meu companheiro Cleuson, vereador Cleuson. Quero dizer, vereador Cleuson, que repudiou qualquer ação que leve ao vereador, a intimidar o vereador, a ameaçar o vereador. Fui muitas vezes, tentaram me intimidar, já tentaram me ameaçar, me ameaçaram, entraram na minha casa, tentaram denegrir a minha família, e, assim, repudio qualquer ação de qualquer pessoa que faça isso com o Legislativo. O Legislativo merece ser respeitado. Todos os vereadores merecem ser respeitados. E as suas opiniões e as suas posições, com certeza, também merecem ser respeitadas. Estamos aqui nos debates, nossos debates são de ideias, não são entre pessoas. Então, nossas ideias precisam ser respeitadas por todos. Quero dizer, você, vereador Nego Bom, que já fiscalizei agora nessa gestão, fiscalizei também nas gestões passadas, todas as vezes, ao chegar, me apresentava, perguntava quem era o responsável pela aquela unidade, seja ela que fosse de saúde, educação, infraestrutura, me aportava ao diretor do hospital. Quantas vezes fui, a dona Cecília era diretora do hospital, procurava diretamente o diretor do hospital e ela me acompanhou inúmeras vezes. Então, assim, nosso papel é realmente fiscalizar, criar leis, isso é o nosso verdadeiro papel, o nosso trabalho. Criar lei, fiscalizar, ser o fiscal do povo. Como não, o povo não dá para todo mundo fiscalizar o recurso que vem para o município, as ações que vêm para o município. Então, assim, nós somos escolhidos para isso, e esse papel está sendo feito aqui e com muita responsabilidade. É tanto que hoje estamos ainda aqui nessa casa, porque vários projetos estavam tramitando, vários projetos precisavam ser deliberados pelo plenário e a opinião e a pontuação e as considerações de todos os vereadores também merecem ser respeitadas. Então, assim, me solidarizo a você, vereador Cleus, conte comigo, estou presidente aqui nessa casa durante esse tempo para mediar as coisas dos vereadores e estou aqui para defender e fazer o Legislativo ser respeitado, né? Respeitando todos os segmentos, seja ele secretariado do município, o secretário também merece ser respeitado, o prefeito merece ser respeitado, então essa casa também merece ser respeitada. Então, assim, finalizo as minhas palavras, mais uma vez agradecendo às pessoas que nos acompanharam via as redes sociais da Câmara Municipal até esse momento,
e peço que continue tendo os cuidados. A pandemia não acabou, existem umas novas cepas chegando aí no estado do Ceará e já de forma de transmissão comunitária, ou seja, não teve contato com ninguém que veio de fora, não teve contato com ninguém que viajou, já é a transmissão aqui, é local do estado do Ceará. Então, assim, precisamos continuar os nossos cuidados redobrados. Sabemos que mesmo com duas doses de vacina, podemos pegar a doença. Sabemos que a vacina ameniza os sintomas, mas não evita morte, que infelizmente tivemos a morte de um ator do país reconhecido, Tarcísio Meira, que... segundo informações de imprensa, já tinha tomado as duas doses, mas sabemos também que ele tinha comorbidades e, assim, é lamentável. O que cabe a nós é orientar e continuar tendo os cuidados que todos precisam ficar atentos, né? Então, meu bom dia a todos, meu boa tarde a todos, um excelente final de semana. Desejar a todos os empreendedores do Capim de Roça uma excelente feira, a todas as empreendedoras que estão fazendo a feirinha da Caponga Funda uma excelente feira, um excelente trabalho, e que Deus abençoe a todos nós, e até a próxima sexta, se Deus quiser.